Fala aí, pessoal. Chá de Camomila aqui. Antes de começar o vídeo, eu preciso falar algumas coisas rapidinho. Primeiro, não desvie. Parabéns, você desviou. Segundo, todos nesses vídeos estarão falando a linguagem proibida da América Latina, chamada Português Brasil. Mas não se preocupe, porque todo mundo terá legendas em inglês aqui embaixo. Aqui terá não somente as respectivas cores das pessoas que estarão falando no vídeo, mas também seus respectivos personagens. 3. Os slides também foram feitos em Português Brasil. Mas para deixar mais claro para os americanos, eu fiz uma versão de inglês de todos os slides da apresentação. Assim, toda vez que eu estiver mencionando algo na apresentação, vocês conseguirão ler. Com tudo isso feito, bora pra apresentação. Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo em que fuso horário vocês estão. Meu nome é Chá de Camomila e bem-vindo ao meu TED Talk sobre a história inteira, de Tekken. Tudo começou quando eu era uma criança, quando eu vi um brasileiro capoeirista lutando contra um demônio, eu disse, caralho, eu quero jogar esse jogo. Também tinha um urso no meio, é relevante. Mas como isso tudo começou? Porque temos tigres, ursos, demônios e esse jaguar que está fazendo um rolinho num jaquetinha da vida. Que bom que você está aqui, porque eu sei tudo o que está acontecendo. Talvez, eu acho. Então vamos começar desde o começo. Tudo começou quando esse cara criou o Tekken. O Freddy Fazbear. Enfim, ele é importante porque ele criou esse jogo de luta é legal. Então ele é legal. É um homem harata. Podemos ter uma salva de palmas para esse homem? Chega. Tudo começou com este... Tudo começou com este chamado Heihachi Mishima. Ele é parte da família dos Mishimas, uma família de artes marciais muito poderosa. E ele se acha absolutamente fodão. Um dia, ele se casou com uma mulher chamada Kazumi. E teve o seu primeiro filho, o Kazuya Mishima. E algum dia, ele decidiu, caramba, eu tenho um filho. E ele vai ser meu prodígio. Ou ele vai continuar minha linhagem sanguínea. Obrigado. Linguagem sanguínea. Mas um dia ele ficou preocupado. E se ele não for tão poderoso como eu? Será que ele vai ser uma decepção? E aí então ele teve uma brilhante ideia. Já sei. Um dia quando vamos treinar na montanha, eu vou jogar ele numa colina. Com o propósito de... Se ele conseguir, de alguma forma, sobreviver, isso significa que ele merece mesmo a continuar em minha linguagem sanguínea. Caso ele morrer... Yeah. Caso ele morrer, a gente tenta de novo. Enfim, ele fez isso mesmo. Ele treinou com Kazuya fucking desmaiou, ele jogou na colina e esperou uns dias pra ver se ele voltava. E que surpresa, ele voltou. Uau, ele merece continuar treinando comigo, porque eu sou um bom pai. Outros pontos importantes também é que ele também é um CEO, ou criador da organização de tecnologias e também do exército mais poderoso do mundo, chamado Mishima Zaibatsu. Previamente, o dono dessa empresa era o Jinpachi Mishima, que era o pai dele, mas porém ele misteriosamente desapareceu e ninguém sabe o que aconteceu, fazendo com que o Heihachi fique no poder. Ah, e depois de um tempo, quando ele ficou no poder da empresa, ele decidiu, caramba, eu estou de saco cheio, eu não tive uma luta tão boa desde, sei lá, muito tempo. Então, eu tive uma ideia. Eu vou anunciar um torneio de artes marciais para chamar todos os lutadores de todo lugar do mundo para ter uma oportunidade de me enfrentar. E aí sim ter um grande duelo. E assim ele cria o King of Iron Fist Tournaments, também conhecido como Tekken. E o vencedor vai ganhar grana pra cacete, legal. Enfim, já vou falar logo no começo que a história canonicamente vai seguir todos os personagens que estão relacionados à família dos Mishimas. Porém, temos os outros que estão aqui na competição com seus próprios motivos e próprias histórias. E já que são bastantes dele e só vai começar a crescer a cada jogo, vou resumir rapidamente o que cada puto é. Para isso, quero que vocês peguem caneta e caderno para vocês anotarem tudo. Pera aí, vou pegar meu lápis.
Oh, hi. Welcome to my... Ok, joia, pode falar. Começando com o Yoshimitsu, aquele ciborgue ninja do caralho. Ele faz parte do clã do Majins, que é basicamente Robin Hood. Ele rouba dos ricos e dá para os pobres. E ele entrou no torneio para que ele basicamente faça isso. Vai roubar do Heihachi e vai dar para os pobres. Kunibitsu, que por algum motivo no Tekken 1 tem a mesma foto do Yoshimitsu, mas é na verdade uma garota e está usando uma máscara. Ela é anti-Robin Hood, que basicamente ela rouba dos ricos e só fica para si. Ela faz... Ela fazia... Pera, o anti-Robin Hood não sei o que rouba dos ricos. Enfim, fazia parte do clã Majin, só que quando eles perceberam, caramba, você não está dando para os pobres, vai embora. Eita. Enfim. Oi. Não senta para os quebrados. Enfim, ela entrou no torneio não para... Não senta para os quebrados. Enfim, ela entrou no rodeio para roubar do Heihachi e pegar dinheiro para ela. Paul Phoenix, ele se programa ser o lutador mais forte do mundo. E em algum momento, antes do torneio, ele trombou com o Kazuya e eles lutaram e eles deram um empate da luta. Nenhum deles venceu. E aí Paul Phoenix tem essa oportunidade de entrar no torneio pra não somente provar ao mundo que ele é o mais forte, mas também ter a oportunidade de vencer do Kazuya dessa vez. King, meu personagem favorito, o lutador México que usa uma máscara de jaguar e nunca quebra de personagem. Ou seja, em vez de falar mexicano, ele só fala... em jaguarês, que ele só roge. Pergunta. Oi. Isso é realmente uma máscara? É, sim, uma máscara. Não é tipo um homem meio jaguar e meio humano, não. É só o lutador que tá realmente 100% do personagem. Ele merda, eu achava que ele era de LARP. Máscara mexe, não é? É tecnologia, cara. Mas tanto que até as cutscenes da intro do Tekken 1 mostra o King colocando a máscara de jaguar. Então ele realmente é humano, com uma máscara de jaguar e que nunca quebra de personagem. Pera, se mostra ele colocando a máscara, dá pra ver o rosto original dele ou não? Não, ele só mostra pelo menos até o queixo. Ele não mostra o rosto completo, é só até o queixo. Eu tenho certeza que o King tem um rabo de cavalo, mas tudo bem. Talvez no jogo futuro. Enfim, ele tem um orfanato. E ele também, em algum momento da sua carreira, ele derrota o seu rival, que é Armor King, que é basicamente King, só que ele é negro e tem espinhos na sua armadura. Ele tá usando armadura. Enfim, ele é prata. Ele entra no torneio pra conseguir dinheiro pra manter o seu orfanato. Ah, by the way, essa é uma das cutscenes do King que eu queria mostrar pra vocês. Sobre as crianças green screen, sobre o modelo do King. Holy fuck! Ele é enorme! Olha que beleza! Vai dar um golpe nelas! Não! Já bate em criança? Não, eles só tão tipo feliz que tipo. Isso é um dos finais do King, que quando você ganha o torneio. Aí suas crianças estão tipo, você ganhou dinheiro lá, e ele só tá feliz da vida. E Thiago, eu gosto muito do King, mas eu não sei nada sobre ele. Agora eu tô gostando muito mais dele por causa das crianças CGI. Cara, eu esqueci que todo mundo é feio isso aqui. Os robôs Jack e Prototype Jack. Esses dois robôs foram criados na Rússia por um doutor muito do mal, chamado Dr. Abel. Ele é um cientista, só que é do mal, e vai ser mais relevante no futuro. Ele soube notícias de que Kazuya entrou no torneio com o propósito de matar o Heihachi. Então ele envia esses dois robôs pra impedir com que Kazuya conseguisse avançar no torneio e matar o Heihachi. E Prototype Jack é basicamente a mesma coisa, só que é mais poderoso. As irmãs Williams, Nina e Anna, ambas foram treinadas para serem assassinas pelo seu pai, porém duas delas detestam um ao outro, porque Nina recebeu... Agora que eu vi a seta. Porém, Nina recebeu mais atenção do seu pai, e por isso fez com que a Anna sentisse inveja. Nina entrou no torneio, pois ela recebeu o contrato pra matar o Heihachi, enquanto a Anna, por inveja da Nina, entrou no torneio pra ter uma oportunidade de matar a Nina, só pra se sentir o melhor da família. The best around, baby. Ei, o Armor King, o lutador que eu estava falando. E também é um outro lutador mexicano e também não quebra de personagem, ele só faz rugido. Quando eu mencionei que King tinha derrotado ele, no processo ele também detonou um dos olhos dele. E ele deixou muito puto. E quando soube de que King entrou no torneio, ele decidiu que vai entrar no torneio também, pra ter a oportunidade de derrotar ele. E tá a bunda dele e dizer que ele é o melhor. Ganhou. Perdeu o olho da máscara ou dele mesmo? Dele mesmo. E pelo jeito ele decidiu colocar na máscara. Só porque.
Hell yeah. Ganyu, o pior personagem de Tekken. E toda vez que eu lembro que ele existe, ele me faz que eu odeio. O Tekken 1, ele não é tão ruim. Mas a partir do quê? Do 2, é tipo, tomar no cu desse cara. É, lutador de sumô, que ele é desonreto. E fora do ringue, sei lá. Ok. Marco Duta. Ele entrou no torneio pra provar que não, a minha Marco Duta é totalmente justificada. E eu sou um guerreiro honroso, whatever. This guy. Paul Phoenix, ué, por que você tá aqui? Ok, eu acho que esqueci de colocar um personagem. Ups. Enfim, Kuma. O Narife, próximo. Kuma, em algum momento do Heihachi, enquanto ele estava na. Sabe, sendo poderoso, ele diz: cara, sabe o que seria legal? Se eu tivesse um urso pardo de estimação. Então ele vai pras florestas amazônicas e pega um urso. E agora tem um urso de estimação. E aí um outro dia. Floresta amazônica? Aí um outro dia ele disse: cara, sabe o que também seria mais engraçado? Se eu ensinasse esse urso o karatê dos Mishimas. Então ele faz isso, agora o urso sabe karatê. Ah, ele entende inglês. E não tem o motivo de por que ele entrou no torneio, mas sei lá, foda-se. Eu achei que, tipo, o Heihachi acharia engraçado se um urso estivesse no torneio. E o urso se parece assim no Tekken 1. Olha essa unidade. Puta que pariu, o formato de diamante mesmo. Quem tem um negócio do Knuckles na cabeça? What the fuck, esse Marshallow? Enfim, ele parece Joey do Yu-Gi-Oh! Ok, Lee, em algum momento, quando o Kazuya voltou absolutamente fudido da vida e percebeu que ele merece continuar treinando com o Heihachi, ele pensou: olha, sabe que poderia transformar ele mais poderoso com luta se ele tivesse um rival? Então ele adotou uma criança com o propósito de somente ser o rival do Kazuya, e somente isso. É o Dio. Oi? Lee e Kazuya não gostam um do outro porque eles só sabem lutar contra o outro, e Lee não gosta do Heihachi porque quando ele disse que o propósito dele é somente ser o rival do Kazuya, era literalmente isso. Heihachi também não gosta do seu filho adotivo, foda. Mas por enquanto não tem tanto desenvolvimento, então no Tekken 1 ele só entrou no torneio só pra ser um rival do Kazuya. Martial Law, o Bruce Lee do jogo, ele tem um restaurante em Chinatown e ele está planejando abrir um dojo de artes marciais porque ele gosta de artes marciais, então ele quer ensinar artes marciais, e por isso ele entrou no torneio pra conseguir dinheiro suficiente pra fundar seu dojo. Wang, ele há muito tempo atrás era amigo do Jinpachi, pois o Jinpachi, diferente de Heihachi, é um cara bem legal, é um cara bem tio. Só que quando ele misteriosamente desapareceu, ele ficou triste. Aí ele tentou ser amigo de Heihachi, só que quando soube que Heihachi é um filho da ele também não gostou do Heihachi. E aí ele entrou no torneio pra, sei lá, fazer alguma coisa. Ele tá ali. Não tem uma explicação de porquê, ele só tá ali. É sério? Ele só, tipo, just show up? Just show up. Alguns deles são personagens secretos, então por isso, tipo, não tem... Alguns ele não tem uma razão de estar ali. É só personagem que vai ser importante pro futuro. E a Michelle, uma nativa americana que um dos seus pais, que não era nativo americano, em si chinês, é morto pelo Heihachi. E por isso ela entrou no torneio por vingança. E aí o que aconteceu no torneio? Que tem algumas que dependendo de alguns finais e algumas informações dos personagens. Ok, algumas vezes entender o que cada personagem lutou. Então, por exemplo, em algum momento Paul Phoenix e Kuma lutaram ao outro e Paul Phoenix ganha do urso. E lembre-se dessa informação, que isso vai ser relevante para o futuro. Em algum momento, Yoshimitsu, ele lutou contra aquele sumô Ganryu, e ele percebeu que o Ganryu é rico pra... E Yoshimitsu pensou: caraca, eu vou roubar desse cara em vez do Heihachi. E então ele faz isso mesmo. Ele rouba do Ganryu e simplesmente sai do torneio e dá o dinheiro para os pobres. Hell yeah. Ah, em algum momento, King luta com o Armor King. E Armor King percebeu: ok, quer saber? Você realmente é um bom lutador. Eu não vou ter mais vingança contra você. Em vez disso, eu vou ser o seu mentor. Eu vou ser o seu mestre. E ele agora são amigos. Yippee. E as irmãs Williams, a Nina ganha da Ana. Ana fica puta da vida, sai do torneio. Nina, haha, eu ganhei dela. Eu sou a melhor irmã. E é só isso que é importante, porque ela não consegue chegar ao final e matar o Heihachi. Depois de tudo isso, Kazuya consegue chegar até o final do torneio, ele consegue derrotar o seu rival Lee, ele consegue derrotar o seu outro rival, Paul Phoenix, que na última vez deu um empate, mas dessa vez ele ganhou, e com isso ele chegou até o final do Heihachi, e os dois lutaram, e Kazuya conseguiu ganhar do Heihachi, viva pra ele! E ele decidiu: ei, essa vitória não é o suficiente, em vez disso, eu vou fazer algo melhor. E eu só tenho esse vídeo para mostrar do final do Kazuya do Tekken 1. A classic. Plátano não é banana?
Oh my god. Bye. Wow. This was Pop. Mom. And little Charlie. 2 anos se passaram desde o torneio de Tekken 1, e que surpresa, Kazuya não é uma pessoa tão do bem, pois ele decidiu que ele queria tomar conta do Obishima Zaibatsu pra fazer coisas ainda pior que seu pai estava fazendo. Que antes seu pai estava, sei lá... dois, porra? É, são dois, porque enquanto seu pai estava, sei lá, sendo um criminoso, sendo fazer máfia, tendo exército, tudo, Kazuya decidiu, vou fazer ainda pior, e fazer, e multiplicar por isso por 5. Por causa dessa... vai ter mais personagens que literalmente estão... o que o Kazuya está fazendo com o mundo. E em algum momento o Kazuya também fez a mesma coisa que o Heihachi e decidiu, cara, já que eu tô sendo absolutamente... já que eu tô expandindo a minha organização para quase o mundo inteiro, eu vou flexar o meu poder e anunciar o Tekken 2 para que eu fucking derrote meus inimigos e diga, haha, eu sou poderoso, você não consegue me derrotar. Vários personagens também entraram no torneio com seus próprios propósitos. Mas tomem cuidado, porque há rumores que Kazuya fez um pacto com o demônio. Yo, no way. Ele pode se tornar mais poderoso pra quem se opor a ele. Rapidamente, os personagens que voltaram do Tekken 1. Yoshimitsu, no seu Club Agi, eles têm um doutor amigo chamado Dr. Boskodovich. E um dia ele é capturado pelos homens do Yakuza. E por isso Yoshimitsu entrou no torneio pra tentar salvá-lo. Nina não conseguiu matar o Heihachi, como eu disse antes. E agora ela recebeu um outro contrato pra matar o Kazuya. E em algum momento, enquanto ela tentou no torneio, ela também decidiu, ah, quer saber, foda-se, não vou matar o Kazuya, eu vou matar minha irmã. E aí, por isso, ela vai matar sua irmã no torneio. Enfim, Ló, ele perdeu o torneio, mas por algum motivo conseguiu construir o seu dojo. Não explicado como conseguiu dinheiro, apenas conseguiu. Mas enfim, não importa, porque o seu dojo é destruído por um homem misterioso. Ou miserioso, como eu escrevi. Magnífico. Miserioso. Ele ouviu notícias que esse homem miserioso entrou no torneio. E por isso ele vai entrar também, pra ter a sua vingança. Pau! Ele está bravo porque ele foi derrotado pelo Kazuya do seu último torneio. E aí por isso ele só ficou puto no seu dojo. Ah, ele também tem um dojo. Não é tão importante. O seu amigo, Ló, eles são amigos, ele anuncia que tem um outro tech acontecendo agora. E já que o Kazuya é tipo o último chefão do torneio, é uma ótima oportunidade pra entrar e tentar derrotar ele. E é isso que ele vai fazer. Entrar no torneio e derrotar o Kazuya. Jack 2 é uma versão melhorada do Jack. Só que esse é especial. Em uma das missões na Rússia, quando eles estavam, sei lá, vasculhando uma cidade destruída, ele encontrou uma pequena garota chamada Jane. E esse Jack decidiu se rebelar com os outros Jacks. Em vez de apenas ser uma máquina de apenas focar em destruição e matar, decidiu cuidar da garota. Ah, e também recebeu notícias que o seu criador, Dr. Boskodovich, foi capturado. E por isso entrou no torneio pra tentar salvar o doutor do Kazuya. Prototype Jack. Em algum momento do torneio, ele foi destruído do Tekken. E o Kazuya ordenou o Dr. Boskodovich, que ele havia capturado, para fazer algumas coisas para o seu projeto pessoal de dominação do mundo. E um deles é para melhorar Prototype Jack, para que ele consiga ser um super soldado. Dr. Boskodovich decidiu que a única melhoria para esse novo robô é colocar um óculos escuro e um boné. E quando ligar, ele dizer, olha, você está mais poderoso, ok? Que tal você entrar no torneio e testar os seus novos upgrades? E é isso que ele vai fazer. King, absolutamente devastado que ele perdeu o torneio. Não somente não conseguindo dinheiro para o seu orfanato, mas pelo jeito uma das crianças morreu por estar doente. Por isso ele ficou bêbado andando nas ruas. Até que algum dia Armor King convence novamente para entrar no torneio e tentar novamente. Tenta entrar no torneio para mais uma chance de ganhar dinheiro e manter o seu orfanato. Michelle, ela não conseguiu sua vingança, mas pelo jeito isso literalmente ninguém liga. Acho que ela também até esqueceu. Mas ela possui um pingente misterioso. E esse pingente parece ser muito importante para o Kazuya, pois algum dia, a sua mãe é capturada junto com esse pingente, e por isso ela decide entrar no torneio para resgatar a sua mãe e esse tesouro misterioso. Wang, agora que o Heihachi morreu, ele tentou ser amigo de Kazuya. Ele só apenas não gostou do Kazuya, porque mais filho da p*** que Heihachi. Todos os Mishimas são p*** morrer. Enfim, ele decide juntar as forças com Lee pra trazer a honra dos Mishimas. Vou explicar mais isso no mano futuro. Kunimitsu, é revelado que o tesouro que ela estava procurando no primeiro Tekken era aquele pingente misterioso da Michelle. Não sabemos o porquê exatamente, quão valioso é, mas ela queria isso. Porém, ela viu outras notícias pra procurar um outro tesouro que poderá ferir o clã dos Yoshimitsus, que é a própria espada do Yoshimitsu, pois ele é poderosa e ela tem um símbolo emocional para o clã e pelo jeito tem um espírito
dentro dela. E agora o novo plano é só derrotar o Yoshimitsu e roubar a espada dele. Legal. Ganho! Esse filho da puta de volta, infelizmente. Ah, é, e uma coisa que eu não mencionei do Tekken 1. Esse sumô lutou contra a Michelle, a garota indiana. E ele se apaixonou pra ela e decidiu pôr pra ela. E não deu certo, tomou um chute na bunda. Entrou no Tekken 2 pra literalmente fazer a mesma coisa. Vai tentar de novo apropor pra ela. Ah, é, e ele virou o guarda-costas do Kazuya. Como, por quê? Eu não sei. Eu não sei, apenas não pense. Ok, o que aconteceu? O que que houve? Ah, é, Ana ainda está viva, pois... Nina você não... se perdeu? Não se perdia, porque literalmente estou falando rápido. Ana, ela ainda está viva, pois Nina não quis matar ela no Tekken 1, porque, caso do caso, a luta foi tão... Ela foi tão... fraca da luta que nem deu prazer de derrotar ela. Mas Kazuya gostou de o quão poderosa a luta dela é. Então ela contratou ela pra ser guarda-costas junto com o Bruce, que eu já vou falar depois. E Ganryu, eu ainda não entendo porque ele tá aqui. Enfim, ele só entrou no torneio pra proteger o Kazuya e matar a Nina. Lee, depois que o Heihachi foi morto, ele foi forçado a ser o secretário do Kazuya para sua empresa. Ele absolutamente não gosta de ser o secretário, mas fazer o quê? É melhor do que ir na rua. Em algum momento, ele recebeu um conselho do Wang, aquele mestre velho, de que, ei, que tal a gente dar um cup de soup? Eu esqueci a expressão. Um cup de tá, e tipo, fazer com que a indústria, a empresa seja da boa, e vez de ser criminosa, e tal, tal, tal. Então é por isso que ele fez. Ele entrou no torneio pra tentar sabotar a Kazuya. Kuma! Eu tô perdendo tudo, Kuma, ele foi derrotado pelo Paul Phoenix. Ele está... Por isso ele decidiu treinar pra entrar no torneio e derrotar ele de novo. Lembre-se dessa história, porque essa literalmente é a história que vai ser Kuma até o Tekken 8. Armor King. Algum dia, durante o treinamento do King, depois do Tekken 1, ele simplesmente desapareceu. E só voltou só pra dizer, eita ferro, King, não fique bêbado, vamos... treinar novamente e ir pro Tekken 2 e ver se a gente consegue sua grana. Daí ele entrou junto com o Arbor King só pra, sabe, ajudar ele. Agora, agora, ok. É hora dos... bicho, que é isso? É a dos personagens novos. Jun Kazama, depois de uns certos incidentes que Kazuya está fazendo pelo mundo... Ela simplesmente apareceu e sente que tem alguma energia maligna com Kazuya. Uma energia que parece que está envolvendo Kazuya. Pois ela sente que Kazuya pode ser uma pessoa boa. E se está sendo envolvendo por uma energia que está influenciando a fazer maldades. E por isso ela... Ela literalmente é uma pessoa... Ela literalmente she can fix him. Ela acha que Kazuya é do bem. Então ela entra no torneio pra... Então ela entra no torneio pra ter uma oportunidade de falar com o Kazuya e lidar com, seja lá qual energia negativa é. Lei Wolong é o Jack Chan do Shogo. Ele é um detetive policial de Hong Kong e teve um acontecimento no avião, em uma viagem de avião, onde o avião caiu, explodiu e ele sobreviveu. Porém, o seu parceiro, ele é morto. Depois de muita investigação, ele descobriu que o responsável pode estar no torneio, que vai acontecer no Tekken. Então, por isso, ele entrou no torneio pra não somente confrontar o Kazuya, porque o Kazuya está envolvido nisso, mas também pra pegar esse crime, prender esse criminoso. Bruce, o suposto criminoso que matou o parceiro de Lei Wukong. Ele é um lutador de kickboxing que vive nas ruas, até que um dia, quando ele participou de um torneio de rua, ele foi influenciado pra máfia pra ele perder uma partida, ele decidiu não perder a partida, e ele fugiu de uma tentativa de assassinato. Por aí a máfia, pelo jeito, tava no mesmo avião que ele, teve alguma porra, e o avião caiu e explodiu, e ele sobreviveu. E... pelo jeito, a luta dele é tão boa que Kazuya disse, ok, você agora é meu guarda-costas também, junto com junto com o trio. E ele entrou no torneio pra proteger do Kazuya. E temos Bake, o personagem que eu literalmente não ligo. Eu vi a backstory dele, é a coisa mais chata e mais sem graça. Então eu coloquei esse gif do cachorro, porque é tipo, ninguém liga. Acredita, parece pouco no jogo, ele não é importante pra história. Então, e apenas esqueça que ele existe. Ah, oh, God. Enfim, e aí temos a dupla dinâmica. É a Alex e Roger. Alex, o Velociraptor, e Roger, o canguru, ambos boxeadores. Em algum momento, Kazuya ordenou o doutor que ele capturou, o Dr. Boskolovich, para criar um modelo de super soldados para ajudar a conquistar o mundo. O velho troll da vida decidiu, kaká, eu vou trollar o Kazuya. Eu vou geneticamente modificar o canguru a saber lutar boxe. E ele fez Roger. E como bônus... E como bônus, eles decidiram, kaká, quer saber também? Eu vou reviver um Velociraptor e também fazer com que ele aprenda a lutar com boxe. E é isso que ele fez. E ele cozinhou.
ele cozinhou. Nunca foi confirmado pra saber o que o Kazuya achou desses experimentos, mas, hey, se eles estão vivos até agora, então acho que significa que ele gostou. Aprovado. Eles entraram no torneio pra mostrar os super soldados que todos devem temer. Fucking canguru e o velociraptor de boxe. O canguru Jack e o Clever Girl. Eu quero também a ajuda de vocês todos no Twitter pra ter pelo menos um desses dois personagens no Tekken 8. Temos que trazer eles à vida. Ok. Bring Roger. O que houve no torneio? Kuma levou mais uma surra no pau, mais uma vez. O eu sumo... gosto da ambiguidade. O sumo Ganyu propôs mais uma vez pra Michelle e que surpresa, ela rejeitou mais uma vez. Ok, o detetive Lei conseguiu derrotar a Bruce e depois do torneio ele teve a sua confirmação. Ok, ele foi o responsável por ter matado meu parceiro Bruce. Só que logo depois do torneio, pelo jeito Bruce foi embora do país e fabricou a sua morte, dizendo que um outro avião caiu e pelo jeito dessa vez ele está morto. Só que não está. Ana consegue derrotar a Nina e a Nina está desmaiada. E os rapazes do Kazuya decidiram, por algum motivo, capturar ela e colocar uma câmera de sono cricogênio para que ela seja uma cobaia humana. Ana não consegue se ver no mundo sem a sua irmã, sem ter, tipo, literalmente o motivo da vida dela é só, kaká, eu quero só matar a minha irmã, ou ser melhor do que minha irmã. E aí por isso, e quando a Nina agora está dormindo, pra sei lá quanto tempo, Ana pede pra Kazuya se também pode ficar congelada com sua irmã, até que elas podem acordar juntas alguns dias. E Kazuya só tipo, ah, ok. E agora só temos, sei lá, duas mulheres lá pra ser cobaias humanas. Yoshimitsu, em alguma parte do torneio, não conseguiu ganhar, mas ele conseguiu salvar o seu amigo doutor via pulando de mais de 10 metros de altura, alcançando o helicóptero que ele estava. Ele conseguiu matar o piloto e o copiloto, pegar o doutor que estava no helicóptero, soltar do helicóptero e usar a sua técnica de ficar girando a sua mão rapidamente com a sua espada para que ele seja um helicóptero e descer em segurança. Mendesimo. Paul consegue não somente derrotar a Kuma, mas consegue chegar até as semifinais para lutar junto com o Heihachi. Só que ele ficou preso no trânsito a caminho das semifinais e foi desqualificado por não ter aparecido a tempo. Absolutamente f***. E em algum momento o Jack 2 decidiu não participar mais do torneio e apenas ficar com a sua garota que ela salvou. Até que ele misteriosamente recebe um laser gigantesco de um satélite e ele foi destruído. Apenas deixando a Jane sozinha. Que tristeza. Solar Strike! Oh yeah, they had sex! Em algum momento, Jun encontrou o Kazuya e alguma coisa aconteceu e eles tiveram... sex. O torneio deles foi diferente. Foi feliz por ele. Oi? O combate será na cama. O torneio foi diferente, o combate foi na cama. Cara, sabe o que é engraçado? Eu acho que eu até esqueci quais são as ordens que os lados aparecem, então eu tomei jump scare também quando isso apareceu. Heihachi, Heihachi tá vivo, ele participa do torneio. Pera, parece que... Desculpa, mas tipo... Essa foto do Heihachi parece muito aquele tipo live reaction do The Head Sexton. Thiago. Live vovô reaction. Oi. Agora eu sou o vô. Mano, Thiago, juro, peraí, me dá tipo 5 minutinhos, por favor. Eu já volto. Preciso ir lá embaixo buscar minha roupa. Ok. Eu já volto. Então, Heihachi chutou a bunda de todo mundo, Heihachi conseguiu derrotar o rival do Kazuya ali, e ele disse pra ele, assim que derrotou, que quando ele conseguir voltar à sua empresa, ele vai fucking demitir ele, vai pra rua. E por fim, Heihachi e Kazuya conseguiram se encontrar num lugar abandonado, onde ninguém consegue ver o que vai acontecer na luta. Heihachi está conseguindo derrotar o Kazuya facilmente, até que o Kazuya revela o seu poder misterioso, o seu trump card. O Tinhoso acordou! Hell yeah. Ok, então, na história de Tekken 1, quando ele foi jogado na colina, um demônio chegou perto dele e ele disse pra criança, Kaká, você, pelo jeito você está fraco, que tal você vender a sua alma e assim eu posso te transformá-lo poderoso? E ele fez isso, e ele agora possui algo chamado o gene do demônio, The Devil Gene, um gênio que somente é ativado quando o usuário estiver à beira da morte, que nesse caso é ser jogado de uma montanha aos 10 anos da idade. Ele... E durante essa primeira versão, quando ele se transforma em demônio, ele perde total consciência do Kazuya, e é apenas o demônio que está aqui. E o propósito do demônio é só apenas destruir a humanidade, é só isso que ele quer. Ah, tem também um anjo, que quando você joga modo arcade como demônio, ela é o chefão final, que pode se representar como uns fucking, sei lá, 5% do lado bom que o Kazuya tem ainda.
Mas enfim, o anjo o anjo só aparece aqui e não é importante. Mesmo com o poder demoníaco, o Heihachi é tão fodão, caramba, que ele literalmente chutou a bunda do demônio. Então, pra prevenir que o Kazuya... Então, pra prevenir que o Kazuya nunca mais volte, e dessa vez pra valer, ele decidiu ter um outro plano. A montanha não é o suficiente. Meu Deus, é ragdoll. Ele bate nas costas no fundo. Faz sozinho. Yeah. Oh, yeah. Ok, então o Heihachi volta a estar lá na companhia. Ele tá mais poderoso do que nunca. Ele tem seus próprios planos. Ninguém mais pode parar, a não ser uma certa mulher que estará carregando uma nova linhagem dos Mishimas. E agora, para o Tekken 3. No way. And this is for your mother. Ok, 15 anos se passou desde o segundo torneio, e o gigante acordou. Esse homem verde misterioso que acordou na América do Sul em um templo se chama Ogre. E ele tem um objetivo: chutar a bunda dos lutadores mais poderosos do mundo, com o motivo de apenas absorver a sua energia de lutador, para que ele consiga se tornar poderoso o suficiente e dominar o mundo. E é isso que ele fez, ele foi apenas viajando o mundo, matando lutadores de todo lugar. E um deles ele matou o King, do jogo do Tekken 1 e 2. Não! É, então, surpresa pra todo mundo, o King a gente joga não é o mesmo King, desde o primeiro e o segundo. Você matou o homem, mas não a ideia. Ah, e ele também matou o Ben, que ninguém liga. Ou melhor, não quase matou, ele sobreviveu por um fio de cabelo. Absolutamente quase matou. Heihachi, ele se mostrou interessado por esse deus da luta. Ah, ele também é um deus da luta. Ele planeja capturá-lo e fazer experimentos com ele, pra ter alguma ideia de como se tornar mais poderoso, pegando o sangue dele ou alguma coisa do tipo. Então, com esse novo exército dele, que ele conseguiu criar depois desses 15 anos, o Tekken Force, pra tentar capturar ele. E, infelizmente, ele fracassou. Eu repeti dois parágrafos, a mesma coisa. Enfim, não, intencional. É pra dizer que ele é muito poderoso. Eles tentaram, sei lá, duas vezes e fracassou. Enfim, ninguém pode parar o Ogre. Enquanto isso, longe dali, Jun Kazama cria o seu filho, o Jin Kazama, longe do seu pai e avô, numa casa isolada de todo mundo. Jun sente a presença de Ogre e ela pressente que ela algum dia ela vai morrer por causa de Ogre, porque ela pressente que Ogre estará vindo pra ela. E ela avisou para o Jin que caso isso aconteça, de que um dia ela desapareça, pra procurar o seu avô, o Heihachi, pra ajudar... Sei lá, fazer alguma coisa. E aí, então, um certo dia, Jin, em volta do seu passeio do bosque, sei lá, e vê a sua casa... Capa. E vê a sua casa totalmente destruída e sua mãe desaparecida. Jin assume que ela está morta e que Ogre foi o responsável por isso. E por isso, ele vai encontrar com seu avô e conta o que aconteceu. Heihachi concorda em cuidar do Jin e ter a sua vingança com o monstro, mas ele tem outros planos por trás dele. Ele decide apenas ajudar, porque ele tem um potencial. Então, 3 anos depois, quando Jin agora estava treinando junto com Heihachi, com sua arte marcial superior, os karatê dos Mishima, Heihachi anuncia o Tekken 3 com o propósito de chamar a atenção do Ogre, com a luta de vários lutadores mais fortes do planeta, no torneio, e capturá-lo. Assim, cumprindo a vingança do Jin, e também progredindo com seus próprios planos malignos. Ok, esse é o trama, joia. Hora dos personagens, porque Tekken 3 tem um dos personagens mais favoritos. Ok, pessoal que voltou do outro torneio, temos o Paul Hall. Puta vida que ele conseguiu perder um torneio de desqualificação, e ele entra no torneio de novo pra provar que ele é o mais forte do mundo, de novo. E eu juro que no Tekken 4 ele fica mais interessante, mas por enquanto ele é só isso, ele quer se tornar mais poderoso. Yoshi. Ele está feliz por ter salvado seu amigo, o Dr. Boskonovic. E o problema é que o doutor agora está com uma doença fatal, em que ele está devagaramente consumindo sua vida. Ele tira a conclusão, depois de muita pesquisa, que o sangue do Ogre pode ser uma solução para tratar dessa doença. Então Yoshi entra no torneio para ter uma oportunidade de lutar contra o Ogre e pegar um sangue dele. Lee, ele se tornou um super policial. Qual é a diferença? Não sei. Ele está investigando os casos de desaparecimento dos lutadores por causa desse deus da guerra. Ele não sabe quem é o responsável. Ele não sabe que é o Ogre,
só sabe que eles estão desaparecendo. Heihachi convida para que ele participe do torneio, pois ele tem uma surpresa para ele. Então ele entrou no torneio para saber exatamente o que está acontecendo. Heihachi, eu já expliquei, ele só quer se tornar mais poderoso e dominar o mundo. Ah, é, e também tem outra coisa, que pelo jeito tem... É, que também aquele pingente que eu mencionei no segundo jogo... Ele tem alguma coisa a ver com Ogre, como tipo chamar Ogre a atenção dele, só que isso nunca é elaborado, então apenas esquece que eu pingente alguma coisa. A Nina e o Yana Winnie. Quando Ogre resolveu dar caos no mundo, elas duas misteriosamente acordaram com a presença delas. Só que Ana acordou sem nenhum problema, porém Nina, ela teve amnésia e não lembra de absolutamente nada, a não ser que ela é uma assassina e ela sabe artes marciais. Hell yeah. Ela tá sendo controlada pelo Ogre e entrou no torneio pra matar o Jin Kazama. Enquanto a Ana teve essa oportunidade pra talvez ela redimir a vida de Nina e não serem inimigas mais. E por isso entrou no torneio pra que convença a Nina de que, ei, nós somos amigas, nós não somos inimigas. Olha os personagens novos que eu gosto, Barcaraia. A criança... King 2! Yo, if King is so good, why there is no King 2? Lin Xiaowu, uma garota chinesa que quer construir um Hopi Hari na China. E algum dia, quando ela estava, sei lá, perto de um porto, ela viu um dos barcos do Heihachi, e ela sabe que Heihachi tem muita grana, então ela decidiu dar uma de sneak, invadir o barco e tentar perguntar pro Heihachi. Em algum momento, ela foi descoberta pelos guardas, pelos seguranças, e ela meteu porrada em todo mundo, e conseguiu chegar no Heihachi. E ela pediu, ei, você pode emprestar dinheiro para eu construir um roupinha na China? E Heihachi ficou feliz, não por causa do parque, mas de que porque como uma criança conseguiu derrotar tantos guardas e conseguir chegar a ele e perguntar de cara dura, cara, me dê dinheiro, kaká. Então ela deu uma promessa pra garota, entre no torneio, me vença e eu vou ajudar a construir o Hopi Hari. Legal. Forest Law, esse é o filho do Marshall Law, do primeiro e segundo Tekken. O seu pai não deixa o seu filho participar do torneio, pois ele por algum motivo virou um pai muito protetor. Em algum momento, enquanto ele treina com o amigo do seu pai, Paul, ele menciona, ei, o Tekken 3, anunciaram o Tekken 3, vamos entrar no torneio. O Forest Law não queria, mas ele foi forçado pelo Paul pra entrar. Então, agora ele tá no torneio. Sim, legal. É? Herogen, o aluno do Bake, aquele personagem que eu não ligo, mas esse personagem é legal, então eu ligo. Ele é um lutador desonesto de rua, ele algum dia lutou contra um Jin e ele acabou dando empate. Ó, é que nem o Paul Phoenix e o Kazuya. Ele se achava fodão, só que quando ele deu empate com o Jin, ele ficou absolutamente puto porque ele se achava fodão e que não teria um inimigo mais forte que ele, mas pelo jeito ele encontrou. Quando ele recebeu a notícia que o seu mestre foi absolutamente chutado a bunda pelo Ogre, ele decidiu entrar no torneio pra ter a sua vingança e também chutar a bunda do Jin. Ok, e aí temos King 2, o novo King, que ele era um dos órfãos cuidados do King, e ficou muito triste. E ele ficou muito triste com a morte do King original. Então, Armor King decidiu, Kaká, eu vejo que você está triste, quer honrar o seu mestre, então bora, eu vou treinar você pra ser o novo King. E aí, com isso, ele entrou no torneio pra ver se o treinamento valeu a pena, como o novo Thiago, King. Thiago, posso uma objeção? Isso diz mais... Não, objeção. Pera aí, posso chamar uma amiga minha que conhece a Lorde Tekken pra assistir também? Olha, ela vai conseguir chegar agora? Se eu mandar o convite, acho que sim. Ah, pode ser. Tekken. Okay, cool. Ok, pessoal, ela vai chegar daqui. Essa não, minhas claymores armadas. Você está bem? Meu Horengue, porra, vambora! Pelo jeito ele falou que você sabe muito de Tekken, então se você quiser... Eu passei realmente uma tarde inteira, basicamente umas 5 horas vendo vídeos de Tekken de história com a minha amiga, que não sabe porra nenhuma. Ok, maravilha, então... Eu jogo desde meus 5 anos, então vambora. Brian Fury, ele era um policial corrupto de Hong Kong e em algum tiroteio ele foi morto em um tiroteio. Foi ressuscitado pelo cientista do mal, Dr. Abel,
E ele diz, ei, eu quero criar um exército de ciborgues como você para dominar o mundo com a ciência do mal. E ele agora, e como ele disse, Brian Fury agora é um ciborgue. Ele é puta poderoso e ele é masoquista e ele gosta de CBT. Thor ordenou, olha, Boskonovich está em algum lugar do torneio. Entre no torneio e tente capturá-lo. E ele vai fazer isso. Ah, Kuma 2, o filho do Kuma, porque o Kuma 1 morreu de morreu de idoso. Que triste. Mas ele teve um filho, então viva. Ele literalmente age exatamente como o Fai, até o ponto de ter uma rivalidade com o Paul, mesmo que ele é a primeira vez que eles vão se encontrar. E então ele entrou no torneio, pois ele ouviu notícias que o Paul vai participar, e então ele vai ter a sua vingança com o seu pai. E outra coisa, ele está apaixonado pelo outro urso, o Panda, que fala do Panda, o Panda. Heihachi, quando ele ficou impressionado pela Shayu, ele fez duas coisas pra ela. Um, alistar, fazer com que ela entre na própria escola do Heihachi. Segundo, a Shayu vai ter o seu próprio guarda-costa, que por algum motivo é um Panda. E o Panda também sabe karatê. Enfim, ela entrou no torneio só pra participar, acompanhada do Shayu durante as lutas. Ah, e ela não gosta do Kuma. É, tadinho. E por último, o que não é o King, é o Mokujin. É, no Tekken, ele é só um boneco de madeira que ele ganha vida por interferência do Ogre. Então ele entra no torneio por motivo, pra matar o Ogre. Dr. P! Gunjack. A Jade, aquela criança, depois que ela viu que seu amigo Jack 2 foi morto por um satélite, ela ficou muito triste e traumatizada. E ela decide focar os seus 18 anos aprendendo robótica, pra que ela ressuscite Jack 2, pois, sei lá, acho que um hard drive ainda estava seguro. Então ela conseguiu pegar e vai prometer construir um novo Jack, mais resistente, pra que ela tenha o seu amigo de volta. E é isso que ela fez. Aprendeu robótica, construiu o Gunjack. Ele entrou no torneio porque, não sei, acho que não tem um lore reason de porque ele entra no torneio. Mas, ei, o Jane conseguiu ter o seu amigo de volta. Yay! Julia Chen, a filha da Michelle do segundo torneio. Ela sabe ela ouve dos desaparecimentos dos lutadores e ela sabe exatamente o que está acontecendo, que é por causa do Ogre. E o pingente misterioso dela tem alguma conexão com ela. Eu não sei do que é, do... Enfim, a sua mãe, ela decidiu apenas, sei lá, deixar a filha sozinha pra procurar o Heihachi pra saber, ei, por que você queria meu pingente em primeiro lugar? Só que ela já está desaparecida por muito tempo. E Julia Chang, achando suspeito, decide entrar no torneio pra encontrar sua mãe novamente. Jin Kazama, eu já expliquei a história dele, então precisamos repetir. E o melhor personagem de todo mundo, caralho! Andy Gordo! Gordo, bora! Caralho! Andy Gordo, baby! Homem brasileiro que ele foi jogado na prisão pela morte do seu pai, um crime que ele não cometeu. E durante seu tempo na prisão, ele teve um seu amigo velho, que era um mestre de capoeira. E pra passar o tempo, ele decidiu ensinar tudo pro Ed do que ele sabe sobre capoeira. E assim que ele saiu da prisão, ele ouve das notícias do Tekken e da empresa do Mishima Zaibatsu. E ele quis entrar no torneio pra pedir ajuda da organização pra saber quem foi verdadeiramente o assassino do seu pai. Enfim, o torneio aconteceu. Fun fact, o único filho que Heihachi gosta é o seu urso. É claro. O torneio aconteceu. O Kuma 2 foi derrotado pelo Paul, pela surpresa de ninguém. Em algum momento do torneio, a Julia conseguiu encontrar sua mão desmaiada e conseguiu resgatá-la junto com seu pingente. E decide apenas sair do torneio mais cedo, apenas feliz que conseguiu ter sua mãe de volta. Acho que ele perde o torneio, mas ele decide invadir alguma casa. Eu não sei exatamente qual casa, mas ele descobre que o responsável pela morte do seu pai era nada mais, nada menos que o Kazuya Mishima. Shayu perde o torneio e não conseguiu construir seu Hopi Hari. Nina é derrotada pelo Jin e ela sai do controle do Ogre. E ela simplesmente não sabe qual é o seu objetivo. Ah, ela só vai embora. E a sua irmã Ana não conseguiu trazer de volta a Nina como era. Ou pelo menos uma parte que ela quer. Abel, aquele cientista do mal, em algum momento do torneio decidiu. Caraca, aquele ciborgue ainda está vivo com aquela garota. Eu vou destruir ele de novo. E ele atira o mesmo laser com o satélite pra destruir ele. Só que dessa vez, Gunjack poderoso e conseguiu se proteger. Viva! E sei lá, eles estão vivos ainda. Em algum momento, o urso propôs seu amor à panda, não deu certo. Isso vai continuar até o fim do tempo. Paul, ele conseguiu chegar até as finais, conseguiu derrotar Jin e o Heihachi. Ele consegue chegar até o chefão final no Ogre.
onde, pela surpresa de todo mundo, ele conseguiu derrotar! Uau! Sim, outro personagem legal, um outro personagem que não é o Mishima conseguiu derrotar um chefão principal! Caramba! Por isso, o Paul, feliz da vida, decidiu sair do torneio e dizer: caraca, eu ganhei o Tekken! Só que o que aconteceu? O Ogre, pelo jeito, tinha uma carta na manga, e quando ele tava totalmente fudido, decidiu pegar a energia do lutador do Heihachi, que pelo jeito, a luta do Paul e Heihachi aconteceu perto do Ogre. Então ele decidiu sugar a energia do Heihachi, e foi o suficiente para se transformar em True Ogre! A transformação final... Nossa, esse bicho é um inferno do Tekken Tournament 2, eu quero que esse bicho morra! I showed you my snake, please answer me! Ogre está vivo, ele está na sua forma final e ele vai causar a destruição do mundo. Mas não por muito tempo, porque Jin conseguiu acordar quando tomou porrada do Paul. E ele viu o Ogre e disse: caramba, é você. Você é o que matou minha mãe. Essa é minha oportunidade única. E aí os dois lutaram e Jin conseguiu derrotar True Ogre pra valer. E o dia foi salvo. Hell yeah. Graças ao Jin Kazama. Só que Heihachi também acordou. E ele também teve o seu plano. Ele também revelou o seu plano. É essa aqui. É. O meu vinho tá na metade já. Não! Não! Peraí, bicho! Peraí. Enfim, não, Heihachi matou o seu filho porque os seus planos acabaram. Ele não precisa mais do Jin. E o Heihachi apenas pensou: Kaká, é isso. Eu vou pegar o Ogre e sair de filhinho. Só que o que ele não esperava é isso. O Heihachi de arma, mano. Que isso? Hã? Yo! Uhul! Você virou uma porra! Tchau! There goes my hero! É isso mesmo. Tá vivo. Calado. É isso mesmo. Por ele ser filho do Kazuya Mishima, ele pegou uma porção do poder demoníaco. Ele agora também tem o Devil Jin. E pode se transformar no demônio. E é por isso ele meteu um fucking paulado no Heihachi e saiu voando. Para nunca mais agora ser visto. Que o Heihachi é só humano. Só que ele toma umas pauladas que, gente, era pra ele estar morto já. Ah, não. Acredite. Vai... É, então, sobre isso. Vai se tornar ainda mais absurdo no futuro. Peraí. Não, eu sei. Essa questão, eu estou falando exatamente por isso. E com isso, progredimos para o Tekken 4. O zoológico come solto. Secretary Win. Heihachi sobrevivendo àquela paulada do Devil Jin e apenas diz: ah, ok, pode se transformar no demônio. Um problema para o futuro. Eu tenho o Ogre. Eu agora posso descobrir o poder dele e conseguir dominar o mundo. E 2 anos se passaram, eles estavam fazendo a pesquisa com o Ogre. E infelizmente, eles tiveram uma conclusão: você não vai conseguir desbloquear o poder total de Ogre a não ser que tenha um usuário do Devil Jin. O que infelizmente o Jin ele voou pra longe e o Kazuya ele jogou no vulcão. É. Porém, ele recebeu notícias de que uma outra empresa de tecnologia e genética chamada G Corporation, sei lá, pegou o Kazuya e decidiu estudar ele. Como é que o Kazuya sobreviveu sei lá quanto tempo no vulcão? Não pergunte isso. Enfim, Heihachi... Como eles pegaram o corpo do vulcão. É. Ele só é construído diferente. Tá? Heihachi, sabendo dessas notícias, decidiu, ok, então o Kazuya ainda está vivo. Temos uma chance. Vamos mandar o meu exército, a Tekken Force, pra invadir a G Corporation e pegar esse Kazuya, capturar pra gente. E é isso que eles fazem. Tekken Force invade, mata os cientistas, derruba todo mundo. E pela surpresa do Heihachi e do exército, Kazuya está vivo. Ele está acordado. E ele mete porrada em todo mundo. Eles estavam armados, dando tiro em tudo que é canto. E no momento que eles viram Kazuya, eles decidiram, ok, vamos jogar as armas de fora e dar um V1 nele. E jogando o modo arcade do Kazuya, é revelado que a Gear Corporation ficou interessado pelo gênio do demônio do Kazuya. E eles tentaram encontrar uma maneira de unificar as personalidades do demônio e do Kazuya, para que eles sejam uma pessoa só, em vez de ter uma personalidade múltipla. E Heihachi, com seu plano fracassado, ele decide para o seu plano B, anunciar o Tekken 4, para chamar a atenção do Kazuya para que ele venha no torneio, e possivelmente o seu plano C, que é também para chamar a atenção do Jin, para também capturar ele. Kazuya e Jin participam do torneio pelo mesmo motivo, para matar o Heihachi e acabar com essa porcaria de demônio de uma vez por todas. Cool, esse é o Tekken 4, hora dos personagens. Eu decidi fazer uma quirk aqui e todos os nomes dos personagens foram escritos de olhos fechados. Então... Vai duro.
Então temos Kazuta, Jin Jasmana, Ryu Frafubra e Norsho Law. Enfim. Norsho Law. Eu gosto quando você chega muito perto do Marshall. A lei marcial. O Ryan Rang, em um momento da sua vida, ele foi forçado a juntar seu exército da Coreia. Ele não estava feliz de estar no torneio, no exército, porque ele só quer chutar, ele só quer lutar nas ruas de São Paulo. É isso. É equivalente a isso. Um dia ele ouviu o anúncio do Tekken 4 e decidiu sair do exército e, lutar novamente. Está feliz de ter uma oportunidade de lutar novamente. E possivelmente encontrar Jin e derrotar ele. Martial Law, ele tá tendo sucesso no seu restaurante e no dojo. De novo, de onde ele tá tirando esse dinheiro quando ele perde o torneio? Não pergunte. Ah, é, e mentira, o restaurante na verdade tá sendo fracasso, porque tem um restaurante do outro lado da rua e tá fazendo sendo mais popular do que ele. E por isso o restaurante tá, Mano, falindo. Mano, ele é cascudo. É, aí ele ficou pobre, e ele ficou bêbado, ele só ficou trancado em casa, até que ele viu o torneio do Tekken 4, onde, mais uma vez, ele vai se juntar ao torneio pra conseguir dinheiro. Paul Ohio Knicks. Depois do Tekken 3, ele falou, caraca, eu venci o Tekken 3, pessoal, olhe pra mim, eu sou poderoso. Só que por causa que Ogre se transformou, tecnicamente não ganhou o torneio. E aí ele ficou puto da vida, dizendo, não, eu derrotei o chefe ao final, eu sou o vencedor. Só que ninguém... Top the count. Só que ninguém acreditou nele. E ele basicamente virou um homeless guy. Até que um dia ele viu o anúncio do Tekken 4... E ele ficou feliz de ter a oportunidade de provar ao mundo que dessa vez ele é verdadeiramente o lutador mais forte do mundo e provar que ele não é uma farsa, que ele derrotou o chefão do 3 e ele vai derrotar o chefão do 4. Ah, Julia Chang, a sua floresta está em perigo por desflorestação. E ela... eu esqueci dessa parte aqui, mas ela estava envolvida com a G Corporation para fazer pra pesquisas para reflorestar a floresta. Só que desde que Heihachi e a sua gangue invadiu a G Corporation, eles pelo jeito roubaram vários dados e um deles era o dado de reflorestação. E por isso entrou no torneio para encontrar uma maneira de pegar esses dados de volta. Juna, ele ficou puto por ter pedido pro Paul de novo. Quer dizer, não de novo, essa é a primeira vez para ele. Ele decidiu, talvez eu estou sendo confortável demais com o Heihachi. Talvez se eu voltar para a floresta e voltar a ser como urso, voltar ao meu lado selvagem, talvez eu consiga derrotar ele. E aí um dia, quando ele decidiu passear numa vila próxima, ele viu o anúncio do Tekken 4. Ele decidiu, essa é a hora que eu vou conseguir derrotar o Paul de uma vez por todas. Pera. Bamda! Entrou no torneio pra acompanhar a Shiai no torneio. É somente isso. That's it. Brian Fry, ele agora é um cibernético poderoso, porém, nanomáquinas estão devagadamente matando ele. Já que o cientista Abel foi o único que conseguiu usar o colocar nanomáquinas dele, ele é o único que pode saber como curar dessa doença. E um dia, ele ouviu o anúncio do Tekken 4 e ele decidiu ter um plano, que ele ia entrar no torneio, conseguir derrotar o Heihachi para que ele tenha total controle do Mishima Zaibatsu. Eu esqueci desse detalhe. Quando o Heihachi falou, vou anunciar o Tekken 4, não somente vocês vão ganhar dinheiro pra cacete, mas o vencedor vai tomar o controle da minha empresa inteira. Por quê? Porque o Heihachi é tão confiante que ele vai ganhar que ele decidiu, ele perdeu umas 3 vezes. Ele treinou nesses últimos dois anos. Ele não treinou nos outros? O cara é o rei do crime. Vamos lá, ele quer tomar o controle de tudo. E tomando o controle do Mishima Zaibatsu, ele com certeza vai conseguir encontrar o doutor lá e perguntar como se curar. Eddie Gird, ele está desaparecido, mas eu vou falar mais pro futuro. Jung 2, o seu mestre Armor King, um dia ele sobre notícias que o seu mestre, o Armor King, foi morto por um cuzão chamado Marduk. E eu vou falar com ele mais depois. E ele soube que nesse novo Tekken 4, Marduk vai participar. Então ele entra no torneio pra agir, pra matar ele, pra vingar ele. O Leio, o detetive lá, ele ferrou feio em uma operação de polícia. Ferrou feio. E agora ele foi punido e agora está sendo forçado a ser um policial secreto por 2 anos. E durante esse tempo, ele recebeu notícias que vai ter um assassino que vai entrar no torneio pra matar um boxeador, que também vai estar no torneio. E por isso ele entrou no Tekken 4 pra impedir que isso aconteça. Ok. Virgil, vai tomar o seu moleque. Enfim, Nina Williams. Ela conseguiu lembrar um pouquinho do seu passado, de que era uma assassina, que treinou do seu pai, mas ela não lembra de nada da sua irmã. E um dia, ele recebeu um contrato da máfia pra matar um certo boxeador que vai entrar no Tekken 4.
Então ela entrou no torneio pra fazer exatamente isso. Vai matar um boxeador. Xayu, ela está triste por não construir seu Hopi Hari e decidiu apenas voltar a ser um estudante e treinar. Até que ela recebeu uma mensagem anônima sobre a verdade por trás do plano do Rei Hashi. E, porém, uma mensagem anônima, ela assume que essa mensagem era pra ser pro Jin. Pois, sei lá, alguém está tentando avisar de um plano que o Rei Hashi vai trair o Jin, alguma coisa. Então ela entra no torneio pra ter esperança de encontrar o Jin e avisar dessa pilatragem do Rei Hashi. Tushimitsu, já falei que já que ele é um Robin Hood da vida, ele está ajudando alguns refugiados qualquer. Porém, o dinheiro, medicamento e comida estão diminuindo rapidamente. E ele precisa achar uma maneira de conseguir um desses três mais rápido. Até que ele ouve o anúncio do Tech 4. Então ele entra no torneio pra fazer quase exatamente que o primeiro, achar uma oportunidade de roubar do Rei Hashi só pra dar pros pobres. Ok, Lee, depois de perder pelo Rei Hashi e ser demitido, ele decide não buscar vingança pro Rei Hashi, pois, nas palavras dele, o velho vai morrer de idade mesmo. Ele soube notícias que Rei Hashi decidiu invadir a D Corporation pra completar um dos seus projetos misteriosos, ouviu notícias sobre o Tech 4, e por isso ele entrou no torneio disfarçado pra saber sobre mais esse projeto secreto do Rei Hashi. Hora dos personagens novos. Violet. What if it was purple? Up first we have Lee Chao Lan. Let's see it purple. Yeah! Cambiot. Lee está decidindo criar sua própria empresa de robótica e tecnologia e decidiu criar o seu robô de luta. O Tech 4 ele funciona basicamente igual ao Mukujin e ele só está no torneio só para provar ao mundo: ei, meus robôs são foda, invista na minha carreira, invista na minha empresa. Começa a tocar a música do Eminem e aparece o Hugh Jackman e uma criança loira X também. Marduk, o lutador de MMA que não tem misericórdia durante a luta e ele é literalmente um... Todo mundo odeia ele. Careca feio. É engraçado porque uma das fotos alternativas ele tem cabelo. Careca fake. Fora do ringue, ele teve um escândalo com menores de idade e ele foi demitido do com luta de MMA. Da vida de ele ter demitido, ele foi para um bar e ele causou uma briga no bar, onde todo mundo meteu pau em todo mundo. E durante esse processo, ele matou uma pessoa, o Armor King. Aí ele foi pra prisão, até que ele saiu mais cedo da prisão por um benfeitor misterioso, com uma proposta de participar do Tekken 4. É o pai do Neymar, mano. É, e fazer alguma coisa... Steve Fix, em alguma luta de boxe, ele foi ordenado a perder uma luta pela máfia, só que ele decidiu, e ele ganhou da luta. E ele soube das consequências disso e decidiu fugir para a América e se esconder por um ano. Só que ele notou que, bem, ele quer lutar de novo, ele não quer ficar escondido pra ser morto. E ele ouviu o anúncio do Tekken 4 e decidiu, quer saber? Vou morrer mesmo. Pelo menos vamos participar no torneio mais importante do mundo. Ele entrou no torneio pra, sei lá, chegar o mais longe possível antes de ele ser morto pela máfia. Outro personagem brasileiro, let's go! O mestre do Ed Gordo, ela tem uma neta. Eu acho que é neta, que ela se chama... É neta, então é Christy Monteiro. Ed decide treinar a Christy pra também ser uma lutadora de capoeira. Até que um dia, Ed desaparece de repente, com uma única promessa de vingança dos seus pais. E por isso, Christy suspeita que Ed está no novo torneio do Tekken 4 e decide entrar pra encontrar ele, se é que ele vai estar lá. E isso é todo mundo. É muito fácil entrar nesse torneio, né, o Kilo? Mas exatamente, tem um panda e um urso, qualquer pessoa entra. Que aconteceu no torneio. Lei, o policial detetive, em algum momento ajuda a descobrir a backstory de Steve, pois ele sabe que ele é um boxeador popular, só que ele não sabe muito sobre o seu passado. E aí, com isso, ele descobre que ele aparentemente é filho da Nina. Nossa, momento, enquanto o Kazuya, quando ele estava, sei lá, usando Nina de cobaia, ela decidiu fazer experimentos nela. E, por motivo, e um dos experimentos é ter que se ela tivesse um filho. E com isso, Steve, quando criança, foi subjugado por experimentos durante sua infância. E em algum momento da sua vida, ele conseguiu fugir e esquecer desse passado. E em algum momento do torneio, quando recebe mais informações do seu alvo, também realiza que o boxeador é seu filho. Só que ela não liga muito, ela só apenas evita matar ele. Por enquanto. Isso não importa, porque o Urso Kuma venceu do pau. Caraca, levou 4 jogos, pessoal. A hora dele chegou, galera. Finalmente. Ele conseguiu, pessoal. Ele conseguiu ficar no topo do pau. Enfim. A única vez que eu vi um urso vencer de um pau foi no Baldur's Gate 3.
King conseguiu arrancar o c*** de Mordok. Arrancou tanto que Mordok teve que ser hospitalizado. E mesmo ele parando no hospital, King achou que não era o suficiente. Então ele vai pro hospital, vá pra onde o Mordok está sendo hospitalizado e planeja matá-lo de uma vez por todas. Porém, ele vê a foto da família dele. E ele percebe que se ele fizer essa mesma coisa, ele não será melhor do que Mordok. E decide ter misericórdia no Mordok. Brian Fury encontra Dr. Abel. Por algum fucking motivo, ele mata-o com apenas um soco e desmaia. Ele é acordado pelo Yoshimitsu e Dr. Boskonovich, que ele sabe sobre o seu, a sua doença, e eles planejam ajudar a vida de Brian, desde que eles também ajudem eles. De Brian! Lee, que estava disfarçado de Violet, é derrotado pelo Kazuya e que ele prossegue para as semifinais, onde era para ele lutar contra Jin. Só que, por algum motivo, Jin não aparece na luta. Ele apenas prossegue qualificando para a próxima rodada, para as finais, onde ele luta com o Heihachi. E Heihachi revela o que aconteceu com o Jin. E que, na verdade, antes de ele participar da luta, Heihachi mandou o seu exército e neutralizar Jin e capturá-lo para que Kazuya consiga prosseguir até as finais e lute com ele e revelar o seu plano final. Enfim, fun fact, sabe essa roupa da esquerda do Heihachi? Essa é a roupa que você normalmente luta com ele no chefão do Tekken 4 quando está jogando com Kazuya, sabe? O seu gi icônico, preto e vermelho. Porque quando você joga com qualquer outro personagem, ele está lutando vestido assim. Theo, você que tava reclamando que Heihachi perde toda hora. No Tekken 4 ele venceu do Kazuya. Ele decidiu, ok. Ele não perdeu o poder da sua própria companhia. Ele vai ficar com o dinheiro e a companhia dele. Legal. Mas enfim, ele disse: eu revelei que eu capturei Jin, mas você quer saber o que eu vou fazer com ele e onde ele está? Então venha comigo depois do torneio. E então eles vão lá para um templo isolado e misterioso do Heihachi, onde é mostrado que fucking Jin está capturado. Ele acorrenta o Jin com as correntes que nulifica os poderes do demônio. Não me pergunte como isso funciona, nunca elaborado. É a corrente de Jesus Cristo. E o demônio toma conta do Kazuya quando ele vê isso. E ele revela: porque ele quer encontrar o Jin. E ele revela que quando ele teve a criança com a Kazumi, uma parte do poder demoníaco dele foi parar nele. E aí ele quer absorver o poder de volta pra ficar no seu poder total. E por isso ele dá tipo um murro pra tipo cair fora, Heihachi, ele tenta absorver o poder do Jin. Só que ele não consegue. E em vez disso, uma luz está começando a absorver o Kazuya. Depois de algum tempo, Kazuya apenas levanta depois dessa experiência e revela: haha, o demônio não está mais me controlando. Agora o demônio e Kazuya é apenas uma pessoa. Eu estou controlando o demônio. E pelo jeito, a única forma de ter a energia de volta é matando o Jin. Então ele libera o Jin. E eles lutam absolutamente fudido. Ele conseguiu derrotar o Kazuya e também o Heihachi. Aí depois ele planeja matar os dois de uma vez por todas pra acabar com essa... Só que ele tem uma visão da mãe pra dizer: não, violência não é a resposta. Não seja controlado pelo poder demoníaco. Ele decide agradecer a mãe por não ser possuído pelo demônio. E ele abre as asas e cai fora do templo. E aí com isso acaba a Tekken 4. E imediatamente temos agora a melhor introdução de todos os tempos. Só que, com uma pequena surpresa, você vai saber. Não.
Heihachi Mishima is dead. Isso foi muito duro. Cara, I never lose. Como a intro disse, Heihachi está morto. Foi explodido um tempo, acabou tudo. Todo. Mas por algum motivo, tem um novo Tekken 5. Como é que é possível? No o Heihachi está morto. E pelo jeito, Kazuya e Jin não estão de volta. Então vários lutadores do mundo estão confusos. Quem é o chefão final? Ah, é claro, esse filho da... Chicken. Esse é o Jinpachi Mishima, o pai do Heihachi. Porque ele é o demônio? Glad you ask. Eu vou tá on. Como eu disse antes, que lá no slide do Tekken 1, que Jinpachi Mishima era o dono do Mishima Zaibatsu, até que ele misteriosamente desapareceu. E agora eu revelo que é claro que o Heihachi encontrou uma maneira de livrar do seu pai. Porque ele é um filho da... Chicken. E ele decidiu se livrar ele de uma maneira particular, fazendo com que ele fique acorrentado debaixo daquele templo que você viu, acorrentado com o propósito de que ele ou morra com o peso do próprio templo ou morra de fome. Heihachi é um cara legal, eu juro. Isso é cool. Até que, ok, então o Jinpachi morre por causa disso. Até que uma força maligna misteriosa possui seu corpo morto e ele é acordado quando acontece a explosão do templo. E agora você pergunta, ah, então ele tem o poder do demônio que nem o Kazuya e o Jin? Haha, seria muito bom se isso fosse verdade. Mas em vez disso, é apenas uma força alienígena maligna não descritiva. Jinpachi, mesmo se transforma em demônio, Jinpachi ainda tem uma consciência lutando contra, pois essa criatura só quer destruir o planeta Terra. E Jinpachi ainda tem uma consciência do bem. Ele decide criar o torneio do Tekken 5 para se juntar aos os lutadores mais poderosos do mundo, para que um deles tenha a oportunidade de matar ele, antes de que ele se torne poderoso demais, perca consciência e destrua a Terra. E com isso, o Tekken 5 está na mão, e com isso temos... Chicken. Muito personagem. Ok, e por isso, eu vou resumir bem rapidamente todos os personagens, já que são muitos deles. Então vamos começar essa rodada relâmpago, a partir de... Heihachi, surpresa, ele está vivo ainda e agora está confuso de quem está administrando o novo Tekken. Ele entra para saber quem é. Jin está tendo sonhos macabros sobre o Devil Jin e sente que o chefe final do Tekken pode ser o responsável. Entra no torneio para derrotá-lo. Devil Jin. Kazuya trollou seu pai com os Jax 5 e ele achou que ele morreu, até o torneio aparecer ele ficar confuso. Entra no torneio para matar o Heihachi, de novo. Wild Rang foi deportado pro exército por uns meses e agora está de volta para querer chutar a bunda do Jin, de novo. Lei. Moku Jin. Marduk King. Marduk está puto por ter perdido. Treinou pra caramba pra desafiar King pra uma revanche usando a máscara do seu mestre morto. King tomou ofensa disso e agora vai chutar a bunda do Marduk. De novo. Kuma. Triste por seu pai estar morto. Até o anúncio do Tekken 5 aparecer e ele acha que seu pai ainda está vivo. Juntou no torneio pra vê-lo novamente. Panda. Paul, ele quer provar ao mundo que ele é o melhor lutador do mundo. De novo. Martial Law, tá pobre, precisa de dinheiro. Ele entra no torneio pra conseguir grana. De novo. Bruce. Nina Williams. Nina quer conhecer sua suposta irmã. Quando se encontraram, Nina lembrou da sua rivalidade com sua irmã. Tiroteio aconteceu por alguns dias, até ela desistir e decidir acabar com tudo isso no torneio. Julia, ela precisa pegar a data de reflorestação. De novo. Ganyu. Ganyu. Brian Yoshimitsu. Brian não irá morrer por nano máquinas mais. Ele agradece a todos da base destruindo e matando todos no local. Yoshimitsu chega tarde demais, porém seu amigo diz que sua nova missão é matar Brian, que está no torneio. Então ele vai fazer isso. Steve Fox. Ele foi criar seu novo jogo indie, porém ele precisa de dinheiro para arrecadar seu jogo. Então no torneio para ganhar grana. Asuka Kazama. Não ligue pro sobrenome, nunca será relevante para a história. Ela tem um negócio com o dojo junto com sua família. Porém um homem misterioso destruiu tudo. Ela entra no torneio para descobrir quem foi chutar a bunda dele. Eddie Chris. O mestre capoeirista está gravemente doente e eles precisam de dinheiro para ele viver. Entrou no torneio para ter grana. Bang! Wang! Recebeu uma mensagem do seu suposto amigo morto para entrar no torneio. Confuso? Ele entra no torneio para saber mais sobre isso. Xiaoyu! Ela queria que viagem no tempo fosse real para impedir que a burrice dos Mishima acontecesse. Até que o cientista Randola diz: eu sei como construir um, eu só preciso de dinheiro. Li! Quer tomar conta do Mishima Zaibatsu? Não deu certo. Seu rival agora toma conta da empresa. Sua vida vai tentar derrubar o seu líder para tomar conta. Feng! Sabe o Tai Long do Kung Fu Panda? Basicamente isso. Jack 5! Robô atualizado. Vai pro torneio para saber o quão poderoso agora ele está.
De novo. Raven, agente secreto ninja poderoso que investiga coisas suspeitas. Sabe que o Hihachi está morto, porém um novo torneio apareceu. Entrou no torneio para saber quem é o responsável. Roger Jr., seu pai desapareceu. Entrou no torneio para encontrá-lo, junto com sua mãe. Lily, riquinha do papai que tem uma empresa poderosa, não tão poderosa contra a Hihachi. Entrou no torneio para tomar conta da empresa do Hihachi. Aliás, ela também sabe lutar. Dragunov. I forgot. O que acontece agora? Muita coisa. Jin derrota aquele velho Mestre Wang, excluindo a possibilidade de ver seu amigo novamente. King ganha do Marduk de novo, Marduk está puto da vida, e King apenas decide, ei, que tal não ter vingança e se juntar na minha equipe de tag team? E Marduk aceita, dizendo que ele... aceitando que King realmente é melhor do que ele, agora são melhores amigos. Yippee! Kuma propôs seu amor a Panda de novo e levou uma surra. De novo. Damn. Mas porém isso foi fora do torneio, então isso não contou. Porque adivinha o que aconteceu com o Kuma e Paul? Paul derrotou o Kuma, de novo, uau. Paul ficou tão feliz de ter derrotado o Kuma que ele decidiu sair do torneio, porque ele tá cansado demais. O Tai Long, ele perdeu o torneio, mas ele não queria aceitar a derrota. Então ele invadiu a base dos Mishimas, ele roubou o Pergaminho do Dragão. O Pergaminho do Dragão apenas dizia, cara, se você treinar todo dia sua arte marcial, você vai ser o melhor lutador do mundo. Ele não gostou do que dizia do Pergaminho, e ele vai encontrar um outro método de se tornar poderoso. Pedacinho. Asuka chuta a bunda da Lily, daquela riquinha, e o pai da Lily soube da notícia que ela entrou no torneio sem sua permissão e fica de castigo. Yoshimitsu consegue derrotar o Brian, porém ele consegue escapar da sua morte, e a luta deles vão ter que acontecer em outro momento. O desenvolvimento desses dois nunca vai progredir desde então. Ah, é verdade, Ganryu. Verdade, eu esqueci de outra coisa. Não somente ele juntou pra ter uma chance pra dar uns pegas na filha da Michelle, mas ele sabe que a Julie está por trás dos dados de reflorestação que foi roubado pelo Mishima. Então ele decide entrar no torneio para ter essa chance de pegar os dados. Ele não conseguiu vencer o torneio, então ele decide roubar da base do rei do Mishima. Como esse gordo filho da puta conseguiu dar um sneak na base dos Mishimas, eu também não faço ideia. Mas, ei, ele conseguiu roubar, ele deu de presente para Julia. Julia agradece pelo esse ato valente dele. Ele tenta propor pra Julia, mas ela simplesmente diz, haha, não, e vai embora. Nina consegue derrotar sua irmã Ana, porém ela achou que a luta foi tão chata e tão sem graça que ela não decide matar a Ana. E a Ana fica puta. E a Nina ri da cara dela. Ah, é, outra notícia importante. O Ryong, o rival do Jin, consegue derrotar ele. Uau, dessa vez eu acho que os Mishimas não vão conseguir avançar até as finais. Legal. Infelizmente pra ele, Jin tem um Deus Ex Machina. E quando ele foi nocauteado, ele imediatamente acordou na sua forma demoníaca e deu um chutaço no cu do Ryong. Tão forte que agora ele foi hospitalizado por um fio de cabelo. Júnior, fora do torneio, ele conseguiu voltar ao laboratório onde eles foram criados, Dr. Boskonovich, procurando por pista de onde está o seu pai. E depois de tanta procura, ele finalmente encontrou o seu pai. E pelo jeito, ele não estava capturado. Em vez disso, ele só traiu a esposa dele e decidiu dizer, foda-se família, eu vou ficar sozinho vivendo, pegando prostituta, canguru, e vivendo sozinho. Pai, cuzão. What? Brother. E no final de tudo, Jin consegue encontrar o seu tataravô, o Jinpachi, e depois de sua vitória, ele percebeu que ele não conseguiu se livrar do seu poder demoníaco. Então ele sabe exatamente de quem... Ok, não sabe exatamente, mas ele tem uma teoria de quem pode ser essa outra força maligna. Ei, bem, já que... Oh, é, right. Eu esqueci do Heihachi. Okay, a esse ponto, ele decide tomar a conta da Mishima Zaibatsu, porque, canonicamente, o Heihachi não era pra aparecer no Tekken 5. Ele só apenas foi descoberto estar vivo lá pros eventos do Tekken 6. Então, essa revelação que ele ainda está vivo no Tekken 5 não aconteceu. Então, por enquanto... Não tem ninguém controlando a Mishima Zaibatsu. Então Jin decide tomar conta dele. Caralho. Como um novo líder. E ei, mesmo com poder demoníaco, talvez ele não seja uma pessoa tão má. Talvez ele vá mudar a direção do Mishima Zaibatsu para o mundo e ajudar o mundo. E assim acaba Tekken 6 agora, ele sendo o novo líder da empresa. É, olha ele. Ele não parece um cara que vai ajudar o mundo. Prepare to meet Iron Skillet. Evento do Tekken 6 começa, Pradin atacando literalmente todos os continentes do mundo inteiro e começando Guerra Mundial 3. Esse é o nosso protagonista. E por algum motivo, depois de tantos anos, Mishima Zaibatsu é uma empresa militar tão poderosa que literalmente ninguém consegue parar ele. Exceto agora, exceto por duas, uma corporação e um grupo de resistência. Uma delas é a Deer Corporation, que agora está liderado pelo seu pai, o Kazuya, que depois de ele ter seu momento gamer e matar todos os líderes de Corporation, ele decidiu tomar conta dele.
e lutar contra o Jin. E ele se diz que ele é o único que vai conseguir acabar com a tirania do Jin. E o público diz que o Kazuya é a única salvação, que ele é o nosso anjo para esse demônio. Bando de Noldor. Eventualmente, Kazuya, enquanto estava tendo a sua guerra contra o Jin, ele decide colocar a cabeça de Jin como recompensa. Jin, rindo dessa tentativa de que ele vai morrer a qualquer hora, ele decide, kkk, ele vai tentar me matar. Quer saber? Vamos ter um Tekken 6 durante essa guerra, pra ver quem vai conseguir me derrotar mesmo. E aqui começam os eventos de Tekken 6. Ou é o que eu deveria dizer, mas aqui... Ele tá no 6? Sim, a gente tá no 6. Théo, você tá muito devagar. Você não perde de novo, mano. Mas isso não importa, porque isso na verdade não é canônico. Porque a partir de Tekken 6, agora temos o próprio modo história, onde vai focar em alguns personagens seletivos, muitos deles os Mishimas. E por isso, nesse modo história, ele já vou dizendo que não tem um Tekken 6. Não tem uma menção de um personagem participando do torneio. E não, isso não acontece depois, entre ou antes. Apenas não tem o Tekken 6. E por causa disso, muito dos modos arcades dos personagens do Tekken 6 meio que não fazem sentido, porque não tem um torneio. Então, em vez disso, alguns personagens são apenas... Ah, algum evento aconteceu no momento deles e eles tiveram isso. E é por isso, muitos deles não têm muito bem a história. A não ser esses dois novos personagens. Aegis e Cloud. Lawrence, ele fazia parte da Tekken Force do Jin, só que desde que Jin anunciou a Terceira Guerra Mundial, olhou para a destruição e ele pensou, eu estou fazendo parte dos caras malvados, o que eu estou fazendo aqui? Então ele decide, ele saiu do seu exército e criou seu novo grupo de resistência, a Yggdrasil. E Lawrence é tão f*** como líder que ele conseguiu converter metade do seu exército para se juntar à força dele. O capoeirista Eddie, ele não conseguiu ganhar o torneio do Tekken 5 e o seu mestre ainda está doente, prestes a morrer. E como a última misericórdia, ele chegou perto do Jin e diz, cara, eu preciso do dinheiro pra cuidar do mestre. Não tem alguma coisa que eu possa fazer? Olha, Lawrence era o meu sargento, só que ele saiu do meu exército. Você pode ser o novo sargento. Ed absolutamente não gosta de matar pessoas e causar destruição, mas hey, é pra salvar o seu mestre. Nina, a assassina, junta-se com a Tekken Force, porque sim. E a Ana, sabendo dessa notícia, isso, só por detestar ela, se junta pra equipe oposta dela, a G-Corporation. E de resto de personagens, pouco se importa, porque eles não são importantes pro modo história que eu vou falar sobre Lawrence e a Lisa. Então, mas alguns deles têm alguma lore que acontece pra frente. Então, aqui é a última oportunidade pra falar do seu personagem favorito, porque de agora em diante vai ser só fucking putaria de guerra. Então, tem algum personagem que você gostaria de saber o que acontece no Tekken 6? Quer saber? Eu não ligo mais. Eu já vou ser sincero, eu não lembro de mais nenhum. Eu só queria falar do King. Enfim, acabou tudo? Sem mais perguntas? Ok, bora pro Clip Studio Paint, que é hora do show dos marionetes, baby! Um certo dia, Yggdrasil recebeu informações da Mishima Zaibatsu e eles decidiram invadir. Então temos o pessoal da Yggdrasil aqui e temos o... Cadê o Lawrence? Não creio. Aqui, Lawrence, yeah. E aí eles vão lá, eles vão invadir a Mishima Zaibatsu. Vamos lá, tem documentos importantes, precisamos invadir. E aí tem o exército inimigo. Oh não, vamos lá, vamos meter pau neles. Quer dizer, eu vou meter pau deles, né? Vocês dão tiro e eu consigo ser tão foda que eu dou... E aí, eles morreram, legal. É o Naruto, velho. E aí eles conseguiram chegar no laboratório e, eventualmente, os robôs apareceram. Eles são mais poderosos e um deles explodiu. E aí deu, oh não, se afastem, pessoal. O problema, Lost foi atingido pela explosão. E aí, oh não, pum, ele meteu a cabeça na parede. E aí ele caiu. E vai ter amnésia. Exatamente. Lost acordou e agora ele tem amnésia. Porque, o que eu estou fazendo nesse laboratório? Quando ele tiver amnésia, tem coisa pra baixo. Carta armadilha. Oh não, o que eu tô fazendo nesse laboratório? Quem sou eu? Ele está muito confuso e não sabe o que tá fazendo. E aí ele explora um pouquinho o laboratório. E aí ele eventualmente encontra a Lisa Boskolovich e dormindo em uma cápsula. Aí ele decide, eu não sei o que eu tô fazendo. E aí então ela vai. E aí então ela acorda. E aí tipo, ei, quem é você? Eu não sei, eu só vim aqui pra te salvar. E aí mais robôs apareceram. E eles são grandões. Oh porra, não você. Oh não, vamos sair daqui. E aí então eles... Pera aí. Então eles vão... E eles vão embora. E aí eles eventualmente eles chegam na floresta. Ok, conseguimos fugir dele, legal. Enfim, você sabe quem eu sou? Não, eu não sei.
Oh, que pena. Enfim, quem é você? Eu sou a Lisa Boskonovich, eu sou filha do Dr. Boskonovich, eu sou um robô e eu não sei muito sobre mim. Ok, fudido, somos dois amnédicos, legal. Enfim, vamos dar um giro no mundo aí, talvez eu encontre alguém que saiba quem somos. Ok, legal. E aí eles, vamos lá. Vamos lá, continuando a aventura, blá blá blá. E aí eles eventualmente chegam a um porto, onde eles vão andando aqui, pipipipi. Ah, tá, ele aí encontra o outro cara do exército do Lawrence, o Toho. E ele diz, ei, Lawrence, ele tipo, o quê? Você sabe quem eu sou? Sim, Lawrence, você é tipo o nosso líder do nosso grupo de resistência Yggdrasil. Nós estamos numa guerra contra Jin Kazama, e você é o nosso líder e está liderando o exército. Ele tipo, caraca, eu sou realmente tão poderoso assim? Mas eu tô com amnésia, eu não lembro de nada. Até mesmo você dando essas informações, eu ainda não lembro nada. Uau, fodida a situação, hein? Mas enfim, eu acho que eu sei quem poderá lembrar da sua memória. Antes de ter invadido aquele laboratório dos Mishimas, você disse que queria encontrar o Rei Hashi Mishima. Talvez se você encontrar ele, você terá suas memórias de voltas. Aí ele diz, ah, ok, eu vou procurar ele então. Obrigado, parceiro, continue fazendo, seja lá o que eu fiz você fazer. E a Lisa tá aqui. E aí, então eles vão. Coisas acontecem na história que não importam. E eles. E eles chegam ao templo. E aí, no templo tem. O Heihachi. O Heihachi tá ali treinando, tá de boa. Pois Heihachi está planejando uma maneira de derrotar o Jin e ter a sua companhia de volta. De novo. E aí, Lars chega pro Heihachi e ele vê a cara dele. E ele, tipo, peraí, Heihachi Mishima? Eu sei quem é você. Eu sei quem é você. Heihachi Mishima, você não deve reconhecer quem sou eu, mas eu sou seu filho bastardo. Que como é que é? Exatamente. Eu lembrei qual era a minha missão. Eu vim aqui para te matar. Então ele pega uma arma e tipo, isso por ter abandonado a minha mãe. E aí tem o e ele dá um tiro no Heihachi bem na cabeça. Só que Heihachi é um fodão e ele pega a bala com seus próprios dentes e cuspe nele. E aí, tipo, o bicho é foda, hein? E aí ele recebe, a mensagem do Toho dizendo, ei, nós descobrimos um templo secreto. Eu lembrei que nós estávamos tendo uma outra missão em busca de um templo secreto de uma força maligna. É, eu esqueci de falar isso. Enfim, nós descobrimos o templo. Vem aqui, rápido. E aí, então, Lois diz, ok, eu vou ter minha vingança depois. Vamos lá, Lisa, que você está sendo relevante nessa história. Então, daí... Vê do ponto de vista do Rei Hash, tá ligado? O filho bastardo, ele chegou, deu um tiro, falou, oh well, e foi embora, tá ligado? E ele chega no hotel, e eles... Ah, não, fuck. Oh, pera aí, volta a cena. Eu falei errado. Era pra, tipo, cadê o Toho de novo? Ei, Lars, nós descobrimos onde está o Jin. Eu sei que você quer dar uns tapas no Jin. Vá lá. Aí eles vão lá pro a recepção do hotel. E aí tem, tipo, o que tá acontecendo aqui? Ah, é, Raven aparece. Ele tá, tipo, yo, você também quer matar o Jin? Poggers. Só que, tipo, Anna apareceu. E junto com ela, o exército do mal. Ele tá, tipo, não, nós vamos parar o Jin. Nós vamos derrotar vocês. E o Raven tá tipo, não, eu vou distrair eles. Você vai lá matar o Jin. E aí eles vão lá, sobe da torre e ele chega ao topo da torre. Onde... Ah, é verdade, antes disso, Lee apareceu e tipo, ei, como vai? Eu também odeio o Jin Kazama. Você quer ajuda pra derrotar ele? Ele vai tipo, não. Vai tipo, ok então, mas lembre-se, eu sempre estou do seu lado, qualquer ajuda é só pedir. Enfim, ele chega ao topo do prédio onde, cadê o Jin? Ok, Jin tá aqui, ele tá tipo, yes, você está aqui pra me derrotar, né? Que perda de tempo, eu tenho meus próprios planos pra fazer, sabe? E aí tipo, eu não ligo, eu vou te derrotar. E aí, e aí, tipo, deu um empate, tipo, que perda de tempo. Eu preciso cumprir os meus objetivos. E ele vai embora. Ele, antes de ir embora, ele vai. Ah, e outra coisa. A Lisa, modo malvada ativado. E ela se torna malvada. Opa. Ela é vermelha, não. E voa a Lisa. E aí dá um tipo. Aí, tipo, não. E aí, tipo, ele cai. Não, como pode, a Lisa? Ah, você é muito estúpido. Você não viu? Ela estava criada no meu laboratório. Eu criei ela para que ela seja a minha guarda-costa. E ela vai comigo para cumprir meu objetivo. Enfim, até mais, trouxa. E ele vai embora com a Lisa. Ok, aí Raven aparece tipo, ei, eu consegui derrotar o pessoal. O que houve aqui? Ah, não, eu tô triste que ela está embora. Que ela agora me trai... Ela está do mal. Ei, Raven diz, ei, isso pouco importa. Enfim, nós descobrimos um templo secreto onde Jin está planejando alguma coisa nele. Vamos chegar antes dele para descobrir qual é o plano dele. Aí Lawrence levanta e diz, ok, sure, vambora. Não tenho mais o que fazer mesmo, então vambora.
Na entrada do templo. Eu amo que você colocou, tipo, você foi até o jogo e tirou um print deles, assim. Lutas aconteceram, barabim, barabá, barabum. E aí, Lors e seu novo amigo Raven, eles estão aqui. E de repente... Holy shit, um deus egípcio maligno. O que ele tá fazendo aqui? Eu não sei, mas ele é muito do mal. Na verdade, eu acho que eu sei mais informações sobre ele. Precisamos derrotá-lo, rápido. É tipo, ok, vambora. E aí eles dão tipo... E dá um chute nele, e tipo, às vezes tá tipo... E morre. E aí Raven tá tipo, ok, cumprimos o objetivo. Pelo jeito, aquela criatura não vai mais viver. Minha missão aqui acabou. Até mais. E ele fica de cabeça pra baixo, e ele fica preso num jato, a de cabeça pra baixo, e vai embora. A cara do jato é muito foda. Ele morreu nos caminhos pra terra da casa. E aí então ele sai do templo, e de repente, Jin está aqui. Então tipo, então você chegou antes de mim, Que perda de tempo. Cala a boca, você ainda causou muita dor e sofrimento por causa da sua guerra. Agora eu vou derrotar você. Mas antes de derrotar ela, a Liz apareceu de repente. E agora ele está forçado a lutar contra a amiga dela. Enquanto o rei Jin tá só dando uma pose de costa, porque ele é um cara edgy, muito cool, legal. E aí então tipo, não, droga, eu tenho que derrotar você pra derrotar o Jin. Aí a Liz agora ficou do bem. E aí ficou tipo, não, estou destruída completamente. Não, não fique piedade de mim. Nós tivemos tantos momentos bons juntos, como... E aí ela morreu. E aí então, Jim é tipo, que perda de tempo. Ela realmente era uma perda de tempo e de dinheiro e de máquina. Enfim, eu não gosto mais dela. E aí tipo, retira o que disse. E aí fucking Lore se transforma em Super Saiyajin 3 e dá um chute na cabela dele. Pá! E tipo, você me derrotou. Plá. E Lore chega perto e disse, agora me responda, por que você fez isso? Por que você literalmente atacou o mundo inteiro e fez a terceira guerra mundial? Por que você fez isso, Jin? Ele decide, durante meu período de Tekken 5, eu tive pesadelos. E o que eu achava que era o de empate, era na verdade, essa mistake. Esse demônio maligno, Azazel, ele disse que ele é o source, a origem desse poder demoníaco, do Devil Jin. Ele disse que eu devo pertencer a ele, porque ele tem uma parte que tá faltando, e eu sou a parte que tá faltando dele. E ele disse para eu desistir do meu poder, e quando tiver o máximo de miséria do mundo, quando a humanidade estiver quase decaindo, ele vai acordar causando destruição do mundo. E ele só poderá perder se um outro usuário do Devil Jin for capaz de derrotar ele. Porém, ele acabou pensando, mas espera aí, e se eu morrer de idade e o Kazuya também? Quem poderá ser a pessoa capaz de conseguir derrotar ele se nós dois que temos o Devil Jin morrer? Aí então ele teve a brilhante ideia. Já sei, eu vou acordar ele o mais cedo possível. Ele disse que só vai acordar se tiver o maior de miséria do mundo, certo? Então eu vou tomar conta do Mishima Zaibatsu, guerrear com todos os continentes do planeta, fazer a terceira guerra mundial, matar milhares de pessoas inocentes para que ele acorde mais cedo e que eu consiga derrotar ele. Mas enfim, por ele ter revelado isso, surpresa, Azazel não morreu pelo Lars. Então ele tipo, chega pra lá, Lars. Eu vou ter que derrotar ele, pelo bem da humanidade. Ele tá tipo, eu vou destruir pra você de uma vez por todas. Psh, aí tipo, e aí os dois, e aí os dois caem no templo de novo, desaparecendo pra sempre. Ele tá tipo, caramba, ele realmente fez pelo bem? Eles estavam fazendo isso tudo pela bondade dos outros? E aí tipo, Nina de repente aparece tipo, eu não sei não. Olha... Talvez ele é uma pessoa boa, talvez ele é uma pessoa má, quem liga? Talvez você seja uma pessoa muito boa pra achar que ele poderia ser do mal. Enfim, tchau. Bye! Lars está triste que a Lisa foi destruída. E aí, tipo, eles voltaram ao laboratório onde ela tirou ele. E Lee, de repente, aparece e diz, ei, eu tenho uma, sabe, uma empresa de robótica, eu posso trazer ela à vida. Mas enfim, deixa eu te contar sobre os meus planos. De como podemos voltar ao mundo de como era depois de Terceira Guerra Mundial. E assim, Lars apenas aceita a ajuda de Lee. E aí, esse é o fim de Tekken 7. Até um epílogo aparecer. Mas, Thiago, peraí. Oi. E o cara do The Walking Dead? Vai tomar no... O ninja está de volta. Então, tipo, ele está falando com os outros ninjas dele. Peraí. Ele está falando com os outros ninjas dele. Ei, então, essa missão aqui foi um sucesso, né? Mas eu ainda acho que o Kazuya pode ainda estar ser um outro mal que devemos cuidar dele. Eu sei disso. Porém, eu sei exatamente quem pode ser uma outra pessoa que poderá ajudar a derrotar Kazuya. Então é revelado
que Jean ainda está vivo, só que desmaiado durante o deserto. Ele poderá ser a chave para salvar o mundo. E aí acaba Tekken 6. Yippee! Hey guys, I'm going AFK, BRB. E agora nós vamos para o Tekken 7. O Tekken 7 resolveu fazer um crime ainda maior do Tekken 6, de não somente fazer os modos arcades ainda não serem canônicos, mas apenas serem uma luta. E não tem nada a ver com o torneio, é só apenas, esse personagem lutou contra o personagem, é somente isso. Então, você gostaria de saber sobre o que aconteceu com a história do King, Armor King e Marduk? Que pena, eles não ligam. Você quer saber se Eddie Gordo conseguiu ter sua vingança com Kazuya? Eles não ligam. Você quer saber a história dos Williams? Eles não querem saber também. Então apenas... Porque sabe o que é mais importante contar? Tekken 7 lore, baby! Vamos lá, a história começa com a Nina. Agora que, o Jean foi embora, ela está controlando tudo e dizendo, caramba, eu não sei o que eu estou fazendo, mas, precisamos de alguém que realmente saiba liderar essa tudo. E aí, chega o Heihachi. Que pariu, alguém tá tentando invadir a nossa base. Rápido, robôs, mata esse invasor. E aí tá foguetes, armas no Heihachi. Mas o Heihachi é fodástico. E ele tá ele reflete foguetes. Prim, pum, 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 pum. E ele bate nos robôs. Bum. E ele mata os robôs. E ele eventualmente consegue chegar ao topo com a Nina. E ei, Nina, faz muito tempo que eu não te vejo. E aí, ei, o que, que você quer fazer aqui? E é óbvio. Eu quero tomar conta do Amishima Zaibatsu novamente. E eu sei exatamente como liderar. Você não. Então, deixa eu tomar conta das coisas. E ela diz, ok. E aí, então, Heihachi voltou pros Mishima Zaibatsu. Yippee! Vamos pra cidade. Onde Heihachi anuncia para o mundo. Ei, pessoal! Olha quem tá de volta! É o seu fucking velho fudido que não quer morrer nunca. Heihachi! E quer saber? Eu soube das notícias da Terceira Guerra Mundial. E sabe o que seria legal? Se eu anunciasse um Tekken novo. Venha para o Tekken 7, pessoal. Esqueça sobre a Guerra Mundial. Vambora, pessoal. Yeah. Isso é claramente o plano do Heihachi pra chamar o Kazuya e Jin. Porque, pelo jeito, essa é a única forma que consegue chamar os... verdade. Nina e Heihachi agora tem um plano. Eles precisam chamar um rapaz, um sacerdote que pode ajudar a alguma coisa relacionada ao demônio. Então, e aí chega Claudio, o sacerdote. Ele é italiano. E eu sou italiano, sou sacerdote. Francesco Vespucci. Heihachi dá uma polada nele. Ele é porque o que você precisa de mim? Eu preciso de sua ajuda pra derrotar o demônio, o Kazuya. Demônio? Ok. Eu posso ajudar. O que eu posso fazer? Literalmente, nenhuma. Só fique do meu lado e talvez no Tekken 8 você vai ser relevante. Aí, ok. Aí ele... Base secreta? Por quê? Eu lembrei. Naquela empresa da Violet de robótica. A Elisa acorda do seu sono e Tafel. Ei, bem-vindo de volta. Você lembra de mim? Sim, eu lembro de você. Você queria ajudar a Lars. E Lars disse não. E ok. Você agora está ajudando a gente? E sim, estou ajudando a gente. Nós vamos contra o Kazuya, que o Kazuya também do mal. E aí, ok. E cadê o Lars? Aí, você vai encontrar com ele daqui a pouco. Yippee! Base secreta 2? Por quê? O que tá acontecendo? O Kazuya tá que pariu, o Heihachi tá de volta aqui. Saco cheio esse filho da puta. Ok, vamos encontrar algum plano de derrotar ele depois. Mas, enquanto isso, eu preciso encontrar o Jin pra dominar o mundo. Yeah. No deserto, lá na puta que pariu, Lars conseguiu ajudar o Raven a recapturar o Jin, que ele está na forma demoníaca. E ele parece assim, ok, vamos lá, Devil Jin. Você, pelo jeito, é a nossa salvação do futuro. Vamos lá. Exércitos do Kazuya chegaram, então ei, nós precisamos do Jin. Não, vocês não precisam. Ok, isso foi despedido de tempo. Vamos lá, Devil Jin. Lars eventualmente chega a ele. Devil Jin ainda está desacordado. Pera aí. Ei, você está de volta. Bem-vindo de volta. Lars, você está de volta. Eu estou com saudade de você. Então, ok, vamos avançar para o próximo plano. Nós precisamos cuidar do Jin para que ele acorde o mais cedo possível. Ok, vamos fazer isso. No templo, onde Heihachi está, pensando sobre qual é o seu plano, o que fazer quando Jin e Kazuya chegarem nele. E de repente, Akuma shows up. What? Não, a bomba de hidrogênio
que estava no prazo esse tempo todo. Não volte o vídeo, acredite em mim. Anyway. Quem é você? Eu nunca vi você. Isso não importa, eu vim aqui te matar. E aí eles lutam. Ele é poderoso? Eu nunca vi tanto poder assim. Eu realmente preciso saber como você tem tanto poder. Eu recebi da promessa da sua esposa, Kazumi, pra matar você. O quê? Minha esposa? Não é possível. Isso foi a... 30 anos atrás? Por que você está aqui agora? Ah, eu só estava esperando você se tornar poderoso o suficiente para ser um desafio para mim. E agora, vamos lutar. Aí ele faz aquele movimento especial. Ok, eu matei o Rei Hashi. E agora, hora do Kazuya. E aí, o que não estava sendo revelado é que tinha câmeras escondidas do Kazuya. E ele estava... ele estava observando a luta inteira. E ele viu, tipo, hã? A minha mãe querendo me matar? Ha, ha, ha. Que absurdo. Enfim, mas quem é esse Akuma? Ele parece ser muito poderoso. Eu tenho que ficar de olho nele. Aqui, de volta à base do Heihachi. Que surpresa, Heihachi tá vivo. Ele tá tipo, ai, que dor de cabeça esse Akuma, seja lá quem é. Esse Akuma, ele disse que ele vai derrotar o Kazuya. Eu tenho um outro plano. Heihachi Mishima is dead. Oh, não. Tekken 7 foi cancelado, pessoal. Desculpa. Nem durou um dia. Aí o Akuma tá, tipo, chegando perto da torre. Aí soldados aparecem pra, tipo, vamos derrotar o Akuma. E aí o Kazuya tá, tipo, cara, não. Não perca tempo nele. Eles vão, ele vai chutar a bunda de todo mundo. Deixa ele vir até o topo. Ele chega até o topo do prédio com o Kazuya. Pera. Aí ele tipo, ok, nós vamos lutar até a morte, mas primeiro eu preciso saber, por que você sabe da minha avó? E aí o Akuma apenas responde, ah, ela salvou a minha vida uma vez, é só isso que você precisa saber. Enfim, vamos lutar. Psh, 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 psh. Ops. Ah não, ele é muito forte mesmo, ok, eu preciso me transformar num demônio pra derrotar ele. Aí ele vai tipo, psh, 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 psh. Mas o que estava acontecendo durante essa luta era um outro satélite, o satélite do Heihachi. Ele estava observando a luta inteira e estava tirando várias fotos do Kazuya. Porque esse era o segundo plano dele. Ele vai revelar para o mundo o Kazuya, o que era para ser o salvador dessa terceira guerra mundial, era na verdade o Tinhoso. Aham, eu peguei foto suficiente. Enfim, hora de matar eles. E eles deu um fucking laser gigantesco do satélite. Ouça só, pessoal. O Kazuya era na verdade o demônio. Ele também era um cara malvado esse tempo todo. E aí o pessoal tá tipo... Enquanto essa notícia tava rolando, Kazuya conseguiu sobreviver tomando um laser na cara, porque é claro que ele consegue. Heihachi, seu filho da... Como você me atacou com um satélite? Quer saber? Eu vou retrocar tudo isso. Ele dá um laser no céu, tipo, lá na puta que pariu do espaço, e ele consegue acertar o satélite dele. Aí ele tá tipo... Pedaços do satélite do Heihachi começa a cair. Oh, não, não. Você tá causando mais destruição. E significa que o Heihachi fez isso de propósito por algum... motivo, por causa do que o Kazuya fez, a sociedade completamente esqueceu que o Kazuya virou um demônio. Porque isso é alguma coisa que você pode esquecer. Heihachi, então, vendo que o público agora está contra ele, então, tipo, you know what? Esse é meu ultimato. Eu vou duelar o Kazuya por um último duelo da morte. Só que dessa vez, eu preciso revelar para toda a mídia o que realmente aconteceu. E aí, então, ele chamou um repórter para revelar a verdadeira história por trás tudo. Ei, eu fiz uma pesquisa de você e eu tô com dúvidas sobre a sua família. E tipo, ok, vamos lá, vamos... Deixa eu revelar o que aconteceu. Eu era casado com minha esposa, chamada Kazumi. Ela é uma mulher muito legal, muito bonita. Só que, pelo jeito, ela tinha uma dupla personalidade e eu queria tentar me matar por algum motivo. Pelo jeito, um dia ela desmaiou. E aí eu tentei colocar na cama dela e eu tentei cuidar dela. Até que ela, de repente, ela acordou e revelou ser um demônio. Ela faz parte linhagem sanguínea da família Kazumi, que foi amaldiçoada em ter poderes demoníacos. E agora, sei lá, só quer matar o Heihachi mesmo, porque ele acha uma desgraça e ela vai matar ela. Mas o Heihachi é muito f***. Vocês não sabem. Então ela dá um chute na bunda do f*** demônio. E ela morreu. Então... Heihachi agora está com medo porque eles tiveram um filho, o Kazuya Mishima. Então, ele teve que fazer o último sacrifício. E aí que temos uma reviravolta no Tekken 1. Porque ele não jogou o seu filho do precipício pra saber se ele é forte pra continuar a linha dos Mishima. Ele jogou o filho do precipício pra saber se ele tinha o poder demoníaco dentro dele. O Heihachi era uma pessoa do bem esse tempo todo, pessoal. Então, tipo, ok, eu revelei pra minha história. Aliás, eu sei que você está trabalhando com o Lars. E aí ele, tipo, mata o repórter. Foi uma perda de tempo. Hora de duelo com o Kazuya.
E aí temos o último duelo que acontece num vulcão. Que poético. E tipo, hey, você está aqui, velho. Então você sabe o que devemos fazer. Sim. Aí, psh, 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 psh. Aí eles lutam um ao outro. Pá, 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 pá. Aí, tipo, ok, eu devo se transformar ainda mais. E eles se transformam no poder demônio. Aí, pá, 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 pá. Puta que pariu, eu tô perdendo. Já sei, hora de se transformar, hora de eu me transformar. E aí, oh, e ele se transforma em Ultimate Heihachi. E aí então, pá, e, oh, e aí, pu, e aí eles atacam ao mesmo tempo. E aí, pá, e aí o Heihachi, não. E ele faleceu. Decidiu acabar isso de uma vez por todas. E ele pegou o Heihachi e jogou diretamente da lava pra ter absolutamente nenhuma chance de que esse filho da p*** vai voltar. E agora sim, ele está morto pra valer. E Kazuya tá tipo, hahaha, eu finalmente derrotei o velho. E agora com o meu poder demoníaco, nada poderá me parar. A dominação ao mundo. E aí acaba o Tekken 7. E aí temos o prólogo. Ah, não, eu presinto que Heihachi não está mais entre nós. Então a nossa única oportunidade, a nossa única opção pra salvar o mundo é ele! E Jin está acordado e tá tipo, eu sei qual é a minha missão. Vamos acabar com essa linhagem maldita de uma vez por todas. E aí, com isso, acaba Tekken 7. Ok, pessoal, agora só falta mais um jogo para finalmente acabarmos a prestação. Vocês estão preparados? Perfeito! Então, vamos Tekken! Alguns meses aconteceu e Kazuya está, tipo, metendo porrada em todo mundo, dominação mundial, hahaha. E aí Jin chega na bicicleta, ele está tipo, e aí tipo, toma essa, psh, eu vim aqui te derrotar, Kazuya. Ah, não, você é fraco, você não vai me derrotar, olha, você pode se transformar em demônio. É tipo, sim, eu posso. E aí ele tem uma poder de demônio contra demônio. Aí estão tipo, psh, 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 lutando, aí tipo, haha, tu é fraco. Psh, aí, ah, e Jin é derrotado. E aí, esse é no hype? I was your hype, man? E aí Kazuya, tipo, hahaha, viu? Meu filho nem consegue me derrotar. Literalmente ninguém consegue me derrotar agora. E aí ele vai pras televisões e ele diz, ei, seus trouxas, adivinha só, eu sou o demônio Kazuya. Vocês nunca me viram dessa forma. Mas enfim, eu vim aqui revelar que eu vou destruir a Terra, dominar o mundo, sei lá. Mas antes disso, eu vou anunciar o Tekken 8. O jogo, não o torneio. Para juntar dinheiro para o Tekken 9, eu vou fazer agora uma nova oferta. Subway Money. Juntem os lutadores mais poderosos do globo inteiro para tentar me derrotar. E caso nenhum deles consiga me derrotar, eu vou destruir a Terra. Na base militar de Lee, depois de um mês. Lee, que tá com agora essa roupa de Iron Man que eu detesto muito. Ele tá tipo, ei, Jin, você está bem? É, você acha que tá meio mole? Vamos lá treinar. Você tá até que tá indo muito bem. Não, eu não estou muito bem. Eu perdi meu poder demoníaco com aquele Kazuya. Agora eu não consigo ativar mais. That sucks. Então, tenta colocar de volta aí. Ele vai embora. E aí, tipo, eu não coloquei a Lisa? Ah, tá aqui. Por que ela tá aqui? E a Lisa... Tá uma fada? Aí a Lisa tá tipo, não fique tão depressiva assim, Jin. Lembre-se, agora você tem amigos pra lutar do seu lado e não está sozinho. Aí tá tipo, e ele tá tipo, I don't know, I don't like friends. E aí eles chegaram no torneio. Ok, aí Jin tá no torneio, ele tá conseguindo derrotar alguns inimigos. E aí de repente, uma garota misteriosa aparece. Então tipo, ei, Jin, senpai, ei, eu sou muito seu fã, vai ser muito legal lutar contra você. E aí tá tipo, ok, então eu estou lutando contra ela, ok. Pi, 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 pi. Mas aí então, de repente, pá, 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 pá. Tipo, que p*** é essa? Ela está lutando com os caras dos Mishimas. Como é que ela sabe disso? Ela é um Mishima Jr.? Sim, já vou falar logo. Ela é um dos filhos bastardos do Heihachi. Aí Reina tá tipo, ele é muito forte, porém ele não é tão forte o suficiente. Aí ele só notia, eu desisto. Aí tipo, isso é suspeito. Aí então, tipo, fora do torneio, o Jin perguntou, ei, pera aí, isso foi muito estranho. Você sabe os caras dos Mishimas. Quem é você exatamente? E como você soube disso? Ah, eu sou Mishima. Apenas Reina. E sobre a arte. Sobre a luta, eu vi na internet. Ok, você é muito suspeita. Fique com a gente no grupo do Lee e da Lisa. Nós vamos ficar bem de olho em você.
Ela tá tipo, parte do meu plano. Você disse? Nada. É, ok, estamos de volta na igreja, onde Cláudio agora tem braço brilhante. Ele tá tipo, esse Kazuya, esse Kazuya demônio, eu gostaria de encontrar alguma maneira de encontrar alguma brecha pra conseguir derrotar ele. E junto com ela, tem a Zafina, tá tipo, eu presinto que um grande Armageddon vai acontecer por causa do Kazuya. E ela vê no orbe dela, peraí. Ela vê no orbe dela, tá tipo... eu presinto que Kazuya tem um plano muito maligno no próximo etapa do torneio que vai acontecer no Coliseu. Nós precisamos chegar até lá e impedir desse plano maligno dele antes que seja tarde demais. E de repente Shayu aparece tipo, ei, eu quero ajudar. E tipo, ok, Coliseu acontece, ei, os outros lutadores de Tekken estão aqui, eles não servem nada pra história. Olha que legal, eles estão lutando. E aí eventualmente Jin, é a vez do Jin, e ele vai lá lutar contra personagem novo do Tekken 7 que não era relevante pra história, e agora ele está aqui, eu acho, no Tekken 8, o Leroy, yeah! Aí tá tipo, eu vejo que você está com problemas, Jin Kazama, eu sinto que eu não tô conseguindo chegar ao meu potencial verdadeiro, tô usando todo o meu ódio possível pra chegar a esse potencial, e eu não consigo abrir ele. Ele tá tipo, potencial? Que tal você, em vez disso, usar amor, amizade, poder da confiança? Aí, tipo, matar. Ok, eu vou tentar. Aí, então, psh, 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 psh. Aí, então, tipo, oh, uau, você realmente está se tornando muito bem. Talvez você deva encontrar a resposta do que está procurando. Ele tá tipo, sim, talvez sim, claro. E aí, cadê o Kazuya? Esse torneio tá ficando cada vez mais interessante. Mas agora é hora de revelar o meu plano verdadeiro. Ele cobre o Coliseu inteiro de... O Coliseu inteiro de roxo. Porque é coisa maligna, fucking sei lá. Aí, enquanto isso tá acontecendo... esqueci de outro personagem. Cadê? Esse, talvez, mais... O John Wick da vida. Ele faz parte daqueles ninjas do Raven. Eu acho que ele é líder, sei lá. Aí, ele encontra com o Lars. Ele tá tipo, ei, você quer também derrotar o Kazuya, né? Eu sou o Victor, prazer em conhecer. Ei, prazer em conhecer. Somos amigos agora, yeah! O trio está aqui, eles estão fora do Coliseu. E a Zafina tá tipo, o Wob está dizendo que o Kazuya vai efetuar o seu plano agora. Nós precisamos chegar a ele antes que seja tarde demais. Antes que ele efetue o seu plano por completo. Ok, vamos lá. Aí, eu nunca quis o penhasco ganhasse mais, mano. De repente o Kazuya vai, pão! E ele vai tipo pra cima da Zafina. Vão tipo, uou! E aí Kazuya tá tipo, e aí tá tipo, rei Zafina, que bom que você está aqui. Enfim, eu vejo que você trouxe Azazel, eu preciso dele pra efetuar meu plano. Ele leva ela pro céu, ela vai tipo, e ela suga literalmente o Azazel que está no braço dela, joga que nem um lixo pra fora do torneio e ela morre. Ela literalmente existiu pra que o Kazuya conseguisse efetuar seu plano. Mano. Eu tô falando, ela não teve sequer uma luta. Ela só tipo, ela só previu, hey, Kazuya está planejando alguma coisa, eu devo ir até ele. E tipo, peraí, eu sou parte do plano dele. E ela morreu. Aí o pessoal tá tipo, não, Zafina, como você, puta que pariu, você é uma vidente, como você não previu isso, caralho. Todo mundo que também estava no torneio começou a chegar perto da Zafina. Tipo, não, Zafina, você está bem? fuck, esse filho da puta aqui. Eu falo com ele depois. Quem é esse Twink? Aí então, ela chega perto do Jin, tipo, Jin, eu vi na minha bola de cristal que você é a única solução para derrotar o Kazuya. Volte para o seu lugar de origem. Lá você vai encontrar o seu potencial verdadeiro. E aí, Zafina morre. Enquanto todo mundo tava tendo, tipo, um momento triste, Kazuya, com aquele Azazel absorvido, ele vai tipo... E com isso, bum, Azazel está de volta, baby. Azazel está tipo, hey, obrigado por me trazer de volta à vida. Agora rápido, venha fazer parte de mim para que a gente domine o mundo. Aí tá tipo, haha, você dominou o mundo? Não, eu quero dominar o mundo. Aí ele dá o tipo, pá. Na verdade, peraí, eu tenho alguma coisa aqui? Pronto, ele está, aí tipo, não, pum, e Azazel morre. E assim, Devil Jin conseguiu absorver a energia do Azazel, tendo o seu poder verdadeiro, True Devil Kazuya. E ele tem um rosto que parece maquiagem de palhaço. E aí, Lars pergunta e fala pro Jin. Oh, shit. Ok, estamos muito... Jin, você precisa voltar pro seu lugar de origem. Seja lá onde é que é isso. E ele lembra, tipo... A floresta onde eu treinava com a minha mãe. Talvez ali eu consiga descobrir a verdade. Ok, pessoal. Eu vou pra lá isso. Aí vai... Aí, tipo... Vá com tudo, filhão. A gente vai... De alguma maneira segurar ele. Eu,
o Iron Man, a garota chinesa, Ninja, o Sans Undertale, você tá morta, e o Twink. É, vamos lutar você, mas tipo, haha, vai sonhando, eu sou mais poderoso que você. Aí tá tipo... E aí o Cloud é tipo, não, eu tenho uma maneira, eu posso aprisionar ele e atirar uma flecha sacerdótica, sei lá, pra matar ele de uma vez por todas. Eu só preciso de tempo. É, de repente, Rain aparece e aparece pra dar tipo uma cabeçada no demônio, tipo, pá! É. Mano. E aí Kazuya se sentiu muito ofendido por ela ter dado uma cabeçada nele, ela tipo, sua filha da puta, ok, eu vou tentar te matar pessoalmente. E ela tipo, haha, yes, morte, é isso que eu quero. E aí ele vai tipo... Caramba, ele tá muito poderoso. Mas talvez isso seja necessário pra cumprir meu plano. Só que aí o plano dela é interrompido, porque Cláudio conseguiu cumprir o seu sacerdote. É, aham, sim, a minha flecha está pronta. Eu vou dar um tiro nele. Ele vai direto na cabeça da Kazuya. Só que de repente. Oh, não, ele errou. Well, tô. E aí o Kazuya, ele tá tipo. Fuck you. E aí, Cláudio morreu. E, tipo, holy shit, o sacerdote. Personagem. E o mais engraçado, esses dois personagens são os menos jogados no jogo inteiro, de acordo com estatísticas de online. Por que será? Meu Deus do céu, velho. E aí o pessoal tá tipo, ok, estamos... Bora fugir. Aí, e aí, tipo, talvez pra próxima, para o meu plano. Eles pegam o avião da Lily, que, by the way, ela estava na história. Ei, venha para o meu avião, nós vamos pra floresta o mais rápido possível. Aí eles fucking viajam pro avião. E eles aqui estão, na floresta. Ele, Shiayu e o Panda. É, o Panda também tá na história. Na verdade, é algo muito curioso com o Panda. O pessoal que tá escrevendo a história esqueceu que o Panda existe na história. Pô. Desde então, o Panda, acho que, se não me engano, só apareceu no avião junto com a Shiayu. Aí, tipo, Jin, Shiayu e o Panda estão, tipo, andando juntos. E eles conversam um com o outro. E o Panda tá, tipo... E aí, tipo, ok, vamos treinar, Jin. Talvez você, com a luta, você saiba o que fazer. Aí, tipo, ok, eu ainda não sei o que fazer. Talvez se eu entre naquela entrada, eu consiga descobrir a verdade. E ele então vai... Vai ficar lá. Enquanto isso, o Shiayu vai ficar tomando conta pra que ninguém chegue e cause alguma coisa. E aconteceu alguma coisa. Um exército maligno apareceu e tipo... Ei, nós somos o exército do Kazuya. Nós vamos detonar ele, vamos matar ele. Ele tipo... Não, vocês não vão. Tipo... Ah, oh, ela é poderosa. E ela continua lutando contra eles. É, num campo de guerra, onde todo mundo está aqui, exceto aqueles que morreram. Ok, pessoal. Nós temos que lutar contra os robôs do Kazuya. É agora ou nada, enquanto nós damos tempo para o Jin, sei lá, revelar seu poder. Atacar! E aí, tipo, uma porradaria com exército do bem, exército do mal, todos os personagens estão aqui. Aí temos rivalidades estúpidas, que eu não vou nem falar porque é perda de tempo. Aí, aí tipo, o Kazuya tá tipo, uau, isso é essa guerra, um despejo de tempo. Ele começa a dar um laser em todo mundo, tá tipo... E Reyna também, que está nessa luta, cadê ela? Haha, um ataque de laser poderoso que vai matar, me acerte, baby. E aí, acerta ela. E pelo jeito ela aparentemente tá desmaiada ou morta, não sei. E aí, tipo, Devil Kazuya, ele deu um fucking premonição, alguma coisa, uma visão águia, tipo, ele está na floresta. E ele voa. Ah, é, Lars percebeu, tipo, oh não, ele está indo atrás do Jin. Eu preciso encontrar ele também. De volta à floresta, onde ela conseguiu derrotar o exército de todo mundo. Até que, de repente, Devil Kazuya aparece e ela, tipo, saia da frente, criança, eu tenho que derrotar o Jin. Não, você não vai. Aí, Lars, de repente, aparece também, velocidade da luz, não sei como, ele, tipo, não se preocupe, eu vou tentar derrotar a Kazuya. Ele tá, tipo, e ele dá, tipo, um laser dentro da caverna onde o Jin está. Oh, não, Jin. E aí, antes do Kazuya chegar, porque pelo jeito quando ele chegou mais perto da caverna, ele apenas adormeceu. E aí ele começou a ter um sonho de que ele está num templo misterioso. Ei, onde é que eu estou? E aí, de repente, revelado, você está no sonho, Jin. Você está tentando achar, de procurar redenção quando você é realmente Hitler 2. Você, por acaso, realmente merece viver, Jin? Porque eu digo que não. Em que tal você apenas aceitar que você sempre será do mal? Junte totalmente ao poder do demônio e... sei lá, fucking... for something. É tipo, nunca! É tipo... Daí, tipo, ele conseguiu derrotar ele. De repente, o templo que era amaldiçoado e aparecia tão assustador, desapareceu. E de repente, Jun aparece. Ah, meu filho, parabéns por você ter resistido ao poder maligno. Ele tá tipo, mãe, eu
causei muito desastre e muitas mortes no mundo. Eu realmente mereço viver. Apenas acredite no novo legado que você vai ter de salvar o mundo. Aqui, deixa eu apresentar um potencial em você. Então, Jin tem uma nova transformação. Angel Jin. Vá, Jin. Acabe com o seu pai Kazuya para que lhe traga paz para o mundo. Aí, tipo, ok, mãe. E aí voltamos para o... aqui, para a floresta. E é tipo... Pá! E tipo, caralho, quem é você? O filho? Angel Dust? Angel Dust from Hasby Hotel. Yo, can I suck your dick? Nem fudendo, mano, não. Ok, vamos acabar de uma vez por todas, Kazuya. Que perda de tempo. Bem-vindo ao meteoro que estão no espaço agora lutando. É agora ou nunca. Pá, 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 pá. E aí, pá, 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 pá. Enquanto ele tava dando tipo, piu, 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 piu. Aí o Jin tava dando... Ele mijou nele. Super laser piss. E aí tinha piu, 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 piu. E aí depois de tanta porradaria, finalmente o pedaço de meteoro cai na Terra. E aí temos a fase mais do mundo, onde desastres naturais estão acontecendo em volta deles. Então, tipo, e aí, Jin e Kazuya estão na sua forma do mal. Então, tipo, pelo jeito a nossa luta fez com que os nossos poderes demoníacos desaparecessem para sempre. E ele tá tipo, uau, que filho da puta que você fez aí. Mas eu não ligo, eu não preciso do poder demoníaco pra derrotar você. E aí temos, tipo, a luta mais foda de Tekken. E aí, Kazuya, ele, tipo, usou as artes marciais antigas dele. E ele, tipo, ué, peraí, você abandonou essa arte marcial desde Tekken 4? Por que você voltou a ele? Aí, porque, tipo, eu sou um homem novo, eu... Fuck you, dad. Aí, tipo, ele decide, não, quer saber? Agora eu vou usar artes marciais da minha mãe. Aí, tipo, bate mais ele. E aí, ele bate mais nele. E aí, tipo, é a batalha mais toda, com a música mais todas. E aí, ele eventualmente... Pau! Jin consegue derrotar o Kazuya. E aí, ele tá, tipo, não... E aí, ele fucking desmaiou. E aí, Jin, ele tá, tipo, yes, eu derrotei meu pai, finalmente. E aí, tipo, em vez de fazer todos os enganos da família dele, ele decide, quer saber? Você vai ficar aí... E eu vou embora. E ele volta pra cidade, onde ele e os outros lutadores estão ajudando a voltar ao mundo de como era antes, antes de ter a dominação do mundo. E tudo parece ser legal. E, quer dizer, exceto vocês dois, vocês estão mortos. E... Mas aí, naquele campo de batalha, a Reyna, ela está viva. Aí tá tipo, yes, eu fui acertado pelo laser. E agora o meu plano vai se tornar à toa. Heihachi Mishima, eu vou cumprir o seu legado. E matar Jin Kazuya de uma vez por todas. Sim, ela também pode se transformar no demônio. E aí ela se transforma no demônio. É, brother. Você achou que a história do demônio está acabou? Não, porque ela também é um demônio também. Ela virou logo de Devil May Cry, sim. É isso. Vai tomar no... E com isso, conclui totalmente a lore de Tekken 8. E com isso, acabando... A história de Tekken 1 a 8, do que sabemos até hoje. Enfim, espero que tenham gostado dessa apresentação que eu fiz. Deu muito tempo que eu estava fazendo isso. E podem todo mundo cair fora agora. Então, como é que a gente vai sair dessa? We'll be right back.